Muito boa noite para você, esse aqui é meu Job Digital, você tá com a gente aqui ao vivo no Papo de Tela, onde a gente fala sobre televisão, bastidores, audiências, notícias, tudo que envolve esse mundo da televisão, essa caixinha maravilhosa que a gente gosta, a gente fala aqui no Papo de Tela. Não tô sozinho, tô com meu querido amigo Ricardo Dourado, né, seu Ricardo? Tudo bem com você? Eu já comecei, o abrimento de boca. Meu Deus do céu, é só entrar aqui... E aí ele começa a bocejar. Rapaz! Tudo bom, meninos e meninas? Quartou aí? Quartou aqui? Quartou aqui. Quartou de um jeito, amigo, maravilhoso. Olha só, se você tá chegando aqui no ao vivo, por favor, já vai deixando aquele like marotão que a gente gosta, tá bom? Se inscreve, compartilha com os amigos, com os inimigos, a gente também acolhe todo mundo aqui. Ainda mais hoje. Hoje eu tive que lidar com um inimigo muito próximo, mas eu tava tão imbuído da voz do Senhor, né? E aí foi tão maravilhoso. Então faça isso. Compartilha até com os inimigos, não tem problema não. A gente traz aqui, de repente, a gente faz uma amizade sincera e todo mundo participa junto. Óbvio, de preferência alguém que goste de televisão, né? Porque também compartilhar com pessoas que não gostam de televisão. Aquele pode compartilhar com o inimigo, mas que gosta de televisão. Vocês sabem quando Deus toca no ombro da gente e diz, meu filho, fica quieto. Foi hoje comigo, assim, a voz do anjo, o Senhor, todas as forças. A voz do anjo sussurrou no ouvido dele, fica quieto. Sabe, assim, segura na mão de Deus, fica aqui comigo, amigo. Fica aqui, meu filho, fica aqui comigo que eu te protejo. Maravilhoso. Mas, enfim, ó, tem novidade que a Vivi, que já tá aqui no chat, que a gente já vai falar com todo mundo que tá no chat. Vivi, eu acho que vai gostar. A gente até comentou lá no nosso grupo do Telegram. Se você não tá por lá, por favor, vem pro nosso grupo do Telegram. É maravilhoso. A gente consegue ver todas as notícias que tá chegando quentinha. Coloca várias coisas lá pra gente ir discutindo, comentando, pra depois vir aqui ao vivo também falar sobre tudo. Mas durante a semana tem um papo gostoso. Dá pra fazer amizade, dá pra gente conversar pra caramba. Então vem pro grupo. Grupo, tá? Grupo. É isso, quartou, amigo. Quartou. Sexta-feira é pior, tá? Sexta-feira, assim, é pior. A língua trava, embola, é uma coisa. Sexta-feira eu acho que vai ser melhor, sabia? Ah, verdade. Sexta-feira ainda... Se a gente fizer aquela live de quase até meia-noite, como a gente fez sexta-feira passada, mas é melhor ainda. Será? Será-se? Será que a gente tem fôlego pra isso? Sexta-feira vai ter encomenda, viu? Oba! Sim. Vai ser bom, amigo? É de comer? Não é de comer, mas é de vestir. É porque também... Opa, de vestir. Eu acho que eu botei o tamanho certo, eu espero que caia. Ai, meu Deus. Oi, meu Deus. É de vestir. Uhum. Tô pensando aqui. Olha lá, vamos dar uma olhada aqui no nosso chat? Então, além de olhar o chat, deixa eu falar da outra notícia. Ai, Bim, você tá desaprendendo, Bim. Ele tá desaprendendo a apresentar a live aqui. Aff. Então, Bake Off, a gente vai falar sobre Bake Off hoje nessa live. Vamos falar também do que mais que a gente vai falar, amigos. Eu até me esqueci. Ai, muita coisa pra falar. Bake Off e também da vergonha alheia que o Buda passou hoje na Ana Maria. Quero comentar sobre isso. A gente não é muito de falar de BBB aqui, mas essa questão eu queria comentar. Porque aí tem a ver com Ana Maria Braga. Vamos falar sobre isso? Vamos junto? Lá no chat tem uma galera maravilhosa que já tá aqui. Amo. Amo demais. Olha lá quem tá por aqui também. Denise, sua linda, tá por aqui. Denise. Eu fui ver Denise lá no Instagram dela. Tô seguindo ela também. Maravilhoso. Aí ela até comentou. Ela fez um comentário, eu vi, tá, Denise? Ela fez um comentário lá na comunidade que ela tá com um pouquinho de dificuldade lá com o Telegram. Vamos tentar ajudar? Talvez lá no Instagram a gente consiga ali falar na DM pra tentar te ajudar. Porque não é complicado não de vir pro Telegram. Tem que baixar, tem que fazer seu cadastro lá. Só que ela comentou que tem alguma coisa em inglês que tava pedindo pra ela. Vamos tentar resolver junto? Que aí você vai fazer parte lá do grupo também. Você vai gostar. A gente conversa bastante lá. A gente vai tentar te ajudar, tá bom? Obrigado pelo carinho e pela presença aqui, tá, Denise? Obrigado mesmo. Já faz parte aqui da família
Meu job de tal, nosso papo de tela. Olha o nosso queridão aqui, tá aqui. Vontade de apertar os queridos. Eu sou desses, hein? Hoje eu tava atacado, tava apertando todo mundo no trabalho. Eu tava um apertivo hoje. Tava demais. Tava mesmo. Geraldo, seu lindo. Olha lá, Isabelle. Boa noite. No TNT Novelas, agora, pra acabar, falta a novela 10 Mandamentos. A próxima novela dos 10 Mandamentos, ao qual que vai a próxima novela que vai passar no lugar de... Não sei. Ah, qual não a próxima sei. Novela que vai passar no lugar de 10 Mandamentos? Eu não tenho o TNT Novelas, gente. É, então não, eu acho que tem no Max. Eu acho que tem no Max. Vamos tentar verificar isso. Eu acho que tem no Max. Porque o TNT é da Warner também. Olha, outra linda gostosa que tá aqui com a gente também. Boa noite, meninos. Já deixei o like hoje. Vou assistir um pouquinho, porque amanhã tenho que madrugar. Depois assisto o restante gravadinho. Combinado? Show de bola. Adoro. A pessoa já sabe o que fazer. Já vem aqui, dá uma força, dá um cheiro na gente. Vai, mas depois vai assistindo gravado. Você é de casa, né, Vivi? Você é de casa. Maravilhosa. Adoro, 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 adoro. Boa noite. Ó, o Felipe tá aqui com a gente. Boa noite. Noite maravilhosa. Muito papo pra gente colocar em dia sobre a maravilhosa televisão. Tem muito babado. Eita. Adoro. Tem babado hoje, hein, Felipe? Tem mesmo. Olha lá, o Geraldão. Boa noite a todos. E as demissões que ocorreram no Fofocalizando, Flor Fernandes e Kalina Sabino. Vamos falar sobre isso também. Claro, eu falei dessas duas notícias e, óbvio, durante a live a gente vai falando várias coisas aqui. Vai você participando aqui no ao vivo. Se tiver no gravado, você pode participar no comentando aí, tá? Mas comenta, dá like, se inscreve, ativa as notificações pra você estar aqui ao vivo. Que isso que é legal, né? A gente fazer uma live bem interativa com você que tá aí do outro lado, participando aqui e até mudando o rumo da live. Sexta-feira passada foi tão bom, né, amigo? Adorei. Ele tá louco lá pesquisando, que eu já vi que ele tá doidão lá pesquisando tudo. Eu virei aqui pro lado um tiquinho por dois motivos. Um, pra mostrar meu cabelo. Ah, fashion, ele. Mandar um beijo pra Larissa, que cortou meu cabelo. Domingo foi beijo, Larissa. Dela. Mandei mensagem lá no Instagram. Fala e pra eles virem assistir a gente também. Eu não achei aqui no Max. Então, eu falei, acho, eu falei, acho. É, aí eu fui olhar, não achei lá. É, então, porque o TNT é da Warner, TNT Novelas, mas vamos tentar descobrir. Eu tô, é por conta do pessoal aqui no chat que gosta de novelas estrangeiras a gente tá falando de tudo, tá? Portuguesas, espanholas, mexicanas, doramas, cadramas, sulidramas, né? As asiáticas. Acho que é melhor falar asiáticas, inclusive, né? Inclusive, aí já bota todo mundo no bolo. Inclusive, exatamente. Gente, eu tô quase terminando Beleza Verdadeira lá na dona Netflix. É bom? É ótimo. Eu tô enrolando porque eu não quero que acabe. Eu assisti toda Parasita, o Cinza. Aí tem um pouquinho de suspense e tal. Tem umas viajadas na maionese. Mas o Parasita é inspirado num mangá. Aí eu fiquei lendo sobre, né? Quero falar sobre isso lá no Café Com Play. Nosso cafezinho. Mas é assim, como a gente já tá acostumado com a Glorinha, pobre de quem não sabe voar, né? Exatamente. É o de menos. É o de menos. Olha só, Felipe. Não é sempre que eu consigo participar ao vivo, pois eu tenho escola no outro dia, mas sempre prestigiando, sempre assistindo no gravado. Um beijo. Beijo, seu lindo. Ai, ai, ai. Delícia. Ai, que delícia, verão. Ó, o Jean tá por aqui também. Boa tarde. Boa tarde, Jean. Amigo, que hora? Não seria boa noite? Você tá no Japão? Será que o Jean tá no Japão? Jean tá no Japão. Será? Brincadeira, Jean. Olha lá, eu vi num vídeo. Quer falar com alguma coisa, amigo? Te cortei? Depois ele mandou boa noite, o Jean. Ah, ele corrigiu. Ah, obrigado, Jean. Brinquei só, tá? Não me leva a mano, é brincadeira. Mas seja bem-vindo aqui. Ó,
O Geraldo falou aqui, eu vi num vídeo do querido Eric que a Record está sendo processada em 300 milhões de reais e os atores estão movendo contra a Record por não pagamento por uso de imagem. Mas, amigo, não é só isso não. Tá rolando também processos trabalhistas. Alguns. Alguns vários. Eita, Cristiane Cardoso. É, porque eu não vi esse vídeo do Eric, tá? Confesso que eu não vi. Adoro assistir o vídeo do... Primeiro que é amigo, e a gente tem que prestigiar os amigos. Aliás, vários canais aqui são amigos nossos. Prestigiem. O Vanucci, o Eric. O Eric, então, é maravilhoso. Esse é queridaço do coração, né? Canal Líquido de Marulik já fez collab aqui com a gente, já participou. Semana passada ele estava aqui, maravilhoso. Assistam os vídeos dele, são muito bons. Ó, Vanucci, Eric, Papo de TV, Canal Líquido, uma turma maravilhosa, canais maravilhosos. Rede Renascer, esse menino, o Rede Renascer, o Jonathan, ele é tão simpático, eu gostei tanto desse menino, é muito simpático, carinhoso, fofo pra caramba, né? Enfim, são vários processos, querido Geraldo, são vários processos, é porque muitos contratados por PJ, eles vão atrás, né? Requerendo direitos, trabalhistas, férias, 13º e por aí vai. Não é? É bem por aí. Meu Boa sonho, noite. Férias e 13º. É, eu tenho. Por enquanto tem. A Jorginha, ô, tá linda! Faz parte daqui da casa. Tá sempre aqui com a gente. Aqui, ó. Boa noite, meus amores. Boa noite, sua linda. Ó, tá gostosa, gente. Eu gosto de fazer esse primeiro momento, a gente falar com todo mundo, porque é isso, são essas pessoas que dão força, que prestigiam, que viram amigos. Eu não falo, não são fãs não, são amigos, são pessoas amigas, que viram uma família tão gostosa, por isso que eu insisto muito de todo mundo aparecer lá no Telegram, porque é levar essa galera pra lá, com respeito, com carinho, com proximidade. Claro que tá todo mundo longe, né, virtualmente a gente se aproxima por aqui. E aí eu gosto de falar com todo mundo mesmo, né? Ai, a Jorginha, boa noite, Ricardo. Ah. Boa noite, meu povo. Olha só, o Geraldo, e as novelas Família Tudo Renascer estão acompanhando, meninos? Houve melhoras? Vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre isso. Ok, vamos falar sobre isso agora. Geraldo é assim, ele pontua, né? Então tá bom. Vamos falar sobre isso agora. Eu gosto de Família Tudo. Não tô gostando de acompanhar Renascer. Tô tentando, tô remando, tô um mês atrás. Eu queria assistir, porque eu acho que vale a pena assistir Renascer, porque é um trabalho incrível. Tem grandes atores ali e tem cenas e momentos da novela que eu acho o máximo. Aí eu vou falar assim, tô gostando, tenho vontade de assistir. E outras pessoas, hoje inclusive eu tava conversando com uma amiga no trabalho, eu falei assim, você tá gostando de Renascer? Ela falou assim, ah, a primeira fase eu adorei, a segunda fase eu não tô gostando, não tô assistindo. E é uma pessoa assim, que nem é tão fã de televisão, de novelas e tal, eu falei assim, ah, eu gostei tanto da primeira fase, maravilhosa, mas essa fase, a segunda fase tá muito chata. Então, várias pessoas reclamando que a novela não engrena, não tem repercussão, a audiência até tá boa, com um share bom, mas não repercute, isso preocupa a Globo. Já estão em vias lá de produção, de pré-produção, de maneira de você, escolha de elenco e tal, já tá começando a se alinhar. Claro, lá na frente tem uma preocupação com o Vale Tudo, e muito por conta da escalação de elenco, que tá todo mundo falando. Alguns perfis no Instagram... Eu sigo alguns perfis maravilhosos lá no nosso grupo do Instagram, né? Nosso grupo, como é que chama? Canal. Eu até compartilho coisas que eu vejo, eu, Ricardo, Geraldo, né? Algumas pessoas, a gente compartilha coisas que a gente vê dentro do próprio Instagram, de bons perfis. Eu acho sensacional, até para dar apoio também e compartilhar. E tem alguns perfis que fazem essas perguntas. Quem você gostaria que fosse a Maria de Fátima? Quem você gostaria que fosse a Raquel, a Odete Reutemann, a Solange, alguns falam até da Alice Wegman fazer Solange. Enfim,
é o que as pessoas estão muito atentas ainda sobre Vale Tudo. Claro que isso é só para 2025. Agora o que engatilha mesmo em pré-produção é a mania de você. Alguns já foram escolhidos, Chay Suede está na novela, Geraldo mesmo fala, né? Geraldo perguntou aqui, e o próprio Geraldo fala, será que ele vai fazer a novela, vai ajudar a novela ou vai ser pé frio? Né? Que ele já foi muito pé frio em várias novelas. Ui! Então é isso. E Família é Tudo, pra mim é uma novela divertida. Aí é um Binho, é um puta novelão. Será que eu podia falar esse palavrão? Falei um palavrão, desculpa, perdão. Já foi. É um tremendo palavrão, não é um tremendo palavrão, é um tremendo novelão? Olha aí, aí, ó, quartou. Não é. Mas diverte. Você tá vendo ali televisão de bobeira? Deixa ali ligar, tem umas coisas interessantes, tem umas confusões ali dos irmãos. Tem agora uma parte ali que tem mais drama, que é a Vênus tentando descobrir, querendo descobrir, investigando quem foi que matou o pai. Então, a novela tem elementos que não preza tanto pelo humor, sendo uma novela das sete, mas tem humor. Tem um casal que muita gente está shippando, muita gente gosta, que é o Chicão e a Andrômeda. Às vezes as cenas me incomodam porque elas são muito grandes. É muito tempo de Chicão e Andrômeda numa cena, tá? Isso me incomoda. Mas tem momentos engraçados dos dois, né? Que eles querem se pegar, não se pega, aperta, mas não aperta, beija, mas não beija e tal. Fica aquele vai, não vai, vucu-vucu ali. Mas isso diverte, preenche, passa o tempo. E como Elas por Elas tá no seu momento final, aliás, sexta-feira, a gente tá aqui também pra comentar o capítulo final de Elas por Elas. A gente vai ver, vai assistir, né, fazer, tirar ali as nossas opiniões, mas essa reta final pra mim tá agradável, tô gostando e tá me prendendo. Você tá vendo, Ricardo? Elas por Elas? Tá gostando? Não tá gostando? Não estou vendo-me, mas assim, de sentar na frente da televisão e assistir, ou então botar aqui no Globoplay, não tô assistindo. Eu parei, larguei a novela lá há um tempo atrás. Então, essa reta final... Antes do não quê? Não vai dar tempo a minha fala. Antes do Giovanni achar a avó dele. Então, já achou, já bem foi, antes, né? Já levou, né? Enfim, essa parte já se resolveu. A parte que tá agora, ontem, a Isis foi presa e a Helena incriminou ela, né? Levou ela pra um bar. Isso eu posso falar porque já aconteceu, foi o capítulo de ontem. Ela incriminou a Isis, armou, né, a falsa morte dela. Passou sangue no corpo da Isis, deu tiro, botou na mão da Isis. Ela levou a Isis desacordada pro barco. Achei uma forçaçãozinha de leve. Mas enfim, ela fez isso, a Isis tá presa. E aí vão ter que provar, o Sérgio vai ter que ir atrás da Helena, pegar ela pra ela confessar e tal. E a gente já deu o spoiler aqui que o Sérgio vai pagar pelas coisas erradas que ele fez. Mas assistam, tá interessante. Assiste essa... De repente, amigo, bota em dia da semana passada pra cá. Não tá perdendo muita coisa pra trás, não. Faça isso, que aí a gente, na sexta-feira, vem aqui e comenta o último capítulo juntos aqui na live, né? No Papo de Tela. Tá bom? Então é isso. Respondi o Geraldo. Família é Tudo. Divertidinha. Acho que é uma novela ali gostosinha pra gente assistir, pra matar o tempo. Não é um tremendo novelão. Elas por Elas nessa reta final, entregando melhor, perdão, pra No Rancho Fundo, que a gente vai falar um pouquinho dela também. Tenho expectativas de No Rancho Fundo, pelos teasers e as chamadas que a gente vê, é legal. Teve o lançamento, foi segunda, que a gente tava aqui ao vivo, e o grupo que eu tenho da Globo aqui de divulgação tava bombando, era tanta foto, que eu vi aqui só um monte de notificação no WhatsApp. Foi bom. Tem a entrega ali do elenco, parece assim, que tá bem entrosado ali, todo mundo muito simpático e tal. Mas eu acredito que a novela seja melhor do que Elas por Elas, pelo menos nos resultados e na repercussão. Além disso, tem a volta dos repentistas, que eu acho maravilhoso,
todo final de capítulo, cenas dos próximos capítulos, maravilhoso aqui. Adorava, era o que eu mais gostava de assistir em Mar do Sertão. Então, voltando isso também, pra mim já é um ponto mais do que positivo. Claro, vamos ver a novela, como vai acontecer, e acredito que vai ser uma novela bem gostosa de assistir, né? Vamos comentar sobre isso também aí na segunda-feira, né? Sexta a gente comenta aqui no Papo de Tela o último capítulo de Elas por Elas, e na segunda a gente comenta o primeiro capítulo de No Rancho Fundo. Show? É, eu só tenho um pedido para o pessoal que escreve novela. Posso fazer esse pedido? Pode. Por favor, não me passe um bom tempo sem me inventar tesouro. Tá? Não aguento mais. Mas tem tesouro. Tem a pedra, o diamante que vai ser achado no No Rancho Fundo. A gente vai falar um pouquinho sobre isso também, sobre a história de No Rancho Fundo. Pois é, eu gostei muito desse nome, dessa nova apresentadora que vai apresentar o reality de bolos. Não vou ter nome, mas eu achei muito interessante. É o que eu não consigo falar, o nome que chique, é muito chique. O Bake Off, Bake Off Brasil? É isso, Felipe, que você tá falando? Provavelmente, né? É. A gente vai falar disso também. Deixa eu ver todas as mensagens aqui pra gente ir pras nossas notícias principais. Maravilhoso. Binho, Tiziane Vilas Boas, seria um bom nome para o programa Tudo é Possível? Tiziane Vilas Boas. Eu não vi esse vídeo do Eric sobre tudo, a volta do... possível volta do Tudo é Possível. Mas eu acho que pode eu ser, também não. Não vi, gente. Tava pode ser, não. Aqui. Tudo é Possível. Tem outros nomes também, mas acho que ela seria uma boa apresentadora, sim. Eu gosto. E a Tiziane Vilas Boas, se eu não me engano, ela apresentou o Bake Off e ela era casada com o homem da Friboi, não é ela? Isso, mas ela apresentou também, não é o Bake Off. Apresentou o formato que é muito parecido com Minha Mãe Cozinha Melhor Que a Sua. Que virou... Como é que é o da Eliana? Minha Mulher Que Manda. Então, tem um outro nome, que é o formato que é da Tiziane, que ela comprou. E aí o SBT usa lá no com a Eliana. É uma coisa assim. Que eu até já fiz um vídeo sobre isso. Fiz um TV Play News sobre isso. Aliás, quero voltar a fazer pro TV Play News, é tão bom. As notícias rápidas. Não. Mas gosto dela, sim. Tudo bem com você, minha linda? O pessoal que se cumprimentando, adoro isso. Ó! A Jorginha falando, já cheguei dando voadora no like. Adoro. Por favor. Olha quem maravilhosa. Tá aqui. E aqui, ó. Quem tá aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ir pra baixo. Deixa eu ir pra baixo. Deixa eu ver aqui. Não, as notícias pra baixo. Em cima mesmo, vai. Ah, em cima? Hã? É, do lado da... Embaixo da Jorginha. Aqui? O hermano Matheus tá aqui. Ah, irmão, seu... Agora que eu vi. É porque tava... Na verdade, tava abaixo. Irmão Matheus, seu lindo! Beijo. Irmão Matheus, olha só. Vou cobrar uma coisa de você. Sábado é meu aniversário. Sábado é meu aniversário. Então, seu irmão Matheus... Você faz vídeos e fotos e tal, várias coisas do Eric, eu quero também. Se vira. Se vira, eu quero lá no Telegram. Aliás, nem sei se você tá no grupo lá da gente, mas eu quero. Agora se vira. Você faz só do Eric, só do Eric, só do Eric. Vou achar que você é seletivo e faz exclusividade com o Eric. Pronto, falei. Desabafei. É porque ele não sabe o que eu aprontei. Ai, que medo. Que medo. Ai, irmão, seu lindo. Gostei da visita aqui, seu bonito. Olha lá, tudo bem. Todo mundo se cumprimentando. Tô vendo aqui, ó, o pessoal se cumprimentando. Maravilhoso. Ó, o José e o Hilton já respondi. Pessoal lá, se cumprimentando, adoro, adoro. Vou pular aqui as mensagens, que eu sei que é o pessoal se cumprimentando. Olha lá o irmão já ajudando, ó. Dá um joinha, compartilha o canal YouTube do Binho. É nosso. Não é só do Binho, não. Canal nosso.
tá bom? É, aqui eu já respondi o José Wilton. Ah, Universo Marcelo, seu lindo. Apareceu aqui também. Boa noite, Bin Ricardo, seu lindo. Boa noite. Sexta-feira é o seu aniversário, irmão? Ah, é verdade. Você também é de abril. Sexta-feira volta pra gente comemorar aqui junto, tá? Que aí faz a virada de meia-noite, a gente comemora o seu e o meu. Mas eu quero foto. Porque você é danado de fazer as montagens lá do Eric, agora eu quero também. Então aqui, ó, Magnólia testemunha. Tá? Se vira, seu irmão Matheus. Ah, Denise, tá circulando que o Fofocalizando vai terminar, mas o Léo Dias falou que não agora. Então, ainda são muitas especulações sobre o Fofocalizando, né? Na verdade, ele pode diminuir, pode mudar de horário, pode entrar como um quadro pra dentro do Tá Na Hora. Várias coisas podem acontecer com o Fofocalizando. Na real, várias coisas podem acontecer ainda no SBT. A gente tem um problema muito grande aí. A gente não, eles, né? Dani Beirute, o pessoal do SBT. A gente não tem problema nenhum. É, a Dani Bey que luta. Ela que lute. Ela que seja forte. Então, Eliana tá saindo do SBT, isso já repercutiu, a gente já falou por aqui no Papo de Tela. E aí a Danizinha vai ter um trabalho aí pra entender o que ela vai fazer. Já falamos, provavelmente o Celso deve descer ali pro horário da Eliana. E o que que vão fazer com aquele primeiro horário ali? Não sabemos. Várias especulações. Sessão premiada, Rebeca Bravanel, que pode ganhar um programa ali. Cadê Cris Flores? Ninguém sabe de Cris Flores. Cadê? Cadê? E o Grilo cantou? Chamando Cris Flores na recepção. Ninguém sabe o que vai acontecer com Cris Flores. Cariúcha ali com dois contratões. E, aliás, o Geraldo... Olha, Josi, você não era inscrita no canal, não é possível? Acabou de se inscrever, obrigado, tá? Beijo. Olha só, então, Cis, que eu tava falando? Até me perdi. Me perdi, amigo. O que eu tava falando? Uau! Cariúcha tá com dois contratos, SBT e lá com o Ratinho, e... Lembrei o que eu ia falar. O Geraldo disse sobre a demissão de Flor. A Flor foi demitida do SBT. Ela não tem contrato direto com o SBT para o Fofocalizando. Porém, ela tem contrato com o Ratinho. Todo mundo sabe, mas vale aqui a gente contextualizar, que o Ratinho, ele é dono, sócio do programa dele. Assim, praticamente dono do programa dele. Sócio ali com o SBT. Então ele... Tá tendo cachorro? Os cachorros estão animados aí hoje, amigo? Nosso cachorro? Esqueci de contar que é só um. Meu Deus, esse latido todo é um cachorro só? É só um? Ai, eu tô sem meus cachorrinhos aqui na tela. Vou trazer eles de volta. Mas enfim, deixa latir, não tem problema não. É aí que a Flor continua no programa do Ratinho. Ela saiu do SBT, né? Acabou o contrato, fechou ali, pam, saiu, mas ela tá lá no Ratinho. Isso já sabemos. Né? Quero bolo, viu, irmão Matheus? A Jorginha falando também quero. Qual o canal por assinatura que vocês mais assistem? Eu mais assisto Discovery, Home and Health. Então, Marcelo, eu quase não assisto canais nenhums, lineares, nenhums. O que acontece é que eu muitas vezes assisto os conteúdos, né? E o Discovery, ele faz parte lá da Warner, lá no Max. Então, esses conteúdos, esses programas que passam lá, aos poucos eles estão migrando para dentro da plataforma do Max. Então, assim, te falar que eu assisto... O Ricardo também não, né, amigo? Você também não assiste nenhum canal a pago linear, né? Então, a gente assiste mais os conteúdos. Nem canal pago, nem canal aberto, porque aqui tá no... Aqui é diferente, a gente tá aqui no inverno. Meu inverno vai de novembro a maio. E quando chove, cai o sinal da TV digital. Aí mesmo. Cai mesmo. Aí não dá pra assistir. E aquela operadora que o nomezinho é vermelho, o céu vermelho, que eu não vou falar que não tá fazendo jabá, ela também cai na chuva. É a primeira que cai. Até que eu queria arrumar um jabazinho do céu. Vamos melhorar aí, viu?
o teu sinal. O teu sinal não é bom. Olha lá, o Geraldo falando aqui, ó. Recomendo os doramas de 39 anos, Advogada Extraordinária. Essa eu já vi o pessoal falando muito bem. Queer Maker, amigo, pelo amor Sorriso de Deus, Real. Me manda isso no Telegram pra eu salvar aqui na minha lista, porque eu vou esquecer. Peraí, vou printar aqui pra você. Obrigado. Acabei de printar, que aí eu mando pra você e guardo também. E eu fazendo careta aqui. Poxa. Não, eu printei só. Eu printei só a mensagem do Geraldo. Ah, tá. Chegou. Ó, aqui. Ao vivo. É isso. Ah, o José Vitor já respondi. Binho, seu querido, a Jorginha falando. Por que não deixaram Humberto Carrão também na segunda fase da novela? Porque muda de... Quando muda a fase, ele fica mais velho, né? Gente, assim, na boa. Mas se eu não fosse aguento pra mais. Fazer uma maquiagem... Ah. Pode falar. Se fosse pra fazer uma maquiagem igual a maquiagem da Jacutinga, não faz não. Ah, não. Não melhor carro, não. É. Não, pelo amor de Deus. Olha, eu já não aguento mais. Eu já não aguento mais. Não, foi muito ruim. Foi muito ruim. Desculpa, foi bom. Eu sei que é o trabalho de vocês. Tem toda uma técnica ali, um negócio de horas na cadeira. Mas ficou bom, não? Não, não ficou. Deu ruim. Agora, assim, alguém fala na Globo, por favor. Por favor. Que a gente não quer mais ver Marcos Palmeiras em todos os remakes, especialmente nos remakes de Benedito Rui Barbosa. Vamos mudar? É, tem assim como dar a chance pra outro? Tem. É, vamos mudar, pelo amor de Deus. Outro. Pode chamar outro, não. Binho, Ana Furtado seria um bom nome para o lugar do Porto... Em que sentido você tá falando, José Hilton? Por favor, me explica. No, pro mas lugar, pro horário. Globo, né? Então. Você tá falando. Deixa eu me recompor. Ai, amigo, você sai com umas coisas que você me. Não, porque se for pra ir pro SBT de mala. De Boninho e Cuia. Não, fica quieta. Você é demais, amigo. Você me diverte mesmo. Por isso que eu gosto. Esse papo de tela me diverte. Tinha uma tal maneira que vocês não sabem. Deixa o Boninho só lá no Big Brother. É mesmo, inclusive, eu vou bater palma pra ele, que pela primeira vez, há muitos anos, ele não faz uma prova externa. Já melhorou muito, graças melhorou. A Deus. Melhorou, foi uma boa prova. Eu não vi não tudo, é mas vi. É. Aquilo ali se fazia muito na Record, não, hoje em dia, né? Aquela do Rexona lá? Sim, eu fui dormir, tá? Só que aquele pessoal é muito escandaloso. Mas eu fui dormir, mas assim, olha, finalmente uma coisa diferente, uma provinha fora. Eu acho que a última vez foi lá no BBB 10. É, eu nem vi a prova toda, assim. É aquela coisa, gente, eu quero comentar uma coisa aqui sobre o BBB. Tem a ver com o BBB, mas quero comentar porque tem a ver com é Ana Maria. O BBB é chato? Também. Não, tem muita gente que gosta, né? Nós não somos os não fazemos parte, assim, do público, mas a gente aqui acaba falando de BBB porque é televisão também. Mas Ana Furtado no lugar do Celso Portiolli, acho que você tá falando sobre ela ocupar esse lugar, mas fazendo algum... É o que eu já falei aqui. Eu acho que esse horário que é do Celso Portiolli hoje poderia ter algum formato, algum projeto... Seja pra Ana Furtado, pra Ticiane, pra Rebeca. Eu tô achando que ainda vai ficar em família esse negócio. Tô achando que isso vai ficar em família. É como o Geraldo fala, né? Puro nepotismo. Alfinetei. Tipo, como é que é o aquele que alfinetava? Outro dia até fizeram uma... Nossa... Entraram na casa dele, bateram nele. Ronaldo Esper. Tadinho. Espero que tenha ficado tudo bem. Olha lá. De todas que passaram pelo Bake Off, a que menos gostei foi justamente da Ticiane Vilas Boas. Porque no Bake Off ela dava pitaco nos doces dos participantes sem ser confeiteira como a Beca Milano.
Eita, eu assisti há pouco, né? Então não tenho essa capacidade. Olha lá, eu assisti na Band a Ticiane, era legal também. Agora, só sobre a Fabiana Carla no Bake Off, olha, eu não entendo por que eles dispensaram a Nádia. Mas aí, amiga, ó, Vivi, a Nádia, ela tá grávida. Mas acho que não é só isso, não. Pode ser isso também, tá? Nem tinha essa informação, amigo. Mas também é uma decisão da Discovery, porque agora o Bake Off é uma parceria entre o SBT e a Discovery, que é da Warner também, que possivelmente vai estar dentro do Max. Agora vamos esperar, tenho coisas para ler aqui sobre essa notícia, vamos esperar que de novo não faça a... aí eu vou falar, desculpem, a cagada de liberar primeiro no stream para depois na TV aberta, né? Espero que seja invertido. Ou espero até que não coloque a temporada inteira. Se for pra colocar primeiro no streaming, tudo bem que nem todo mundo assina. Mas vai colocando de um em um, vai colocando devagar, né? Pelo amor de Deus, Senhor. Aprender a... Dani, aprendeu com a parceria com o Prime, que não foi legal? Não repete não, por favor. Né? Por favor. E uma coisa que eu queria destacar, amigo, é que esse vai ser o primeiro trabalho dela, da Fabiana Carla, na TV aberta, porque vai passar no SBT, né? Uhum. Fora da Globo. É, vou até... Vamos aproveitar esse gancho, vamos ler logo sobre, pra gente fazer uma opinião melhor ainda. Claro, com notícia aqui do nosso portal Planeta TV, o planetatv.com.br, você pode acessar e ver todas essas notícias e muito mais, audiências, resumos, tudo mais aqui do nosso querido Jeff. Seu lindo, beijo pra você. SBT anuncia Fabiana Carla como a nova apresentadora do Bake Off Brasil. Mão na massa, é isso. SBT e a Warner Bros. Discovery fecharam parceria para a produção da 10ª temporada do reality. Caraca, 10ª. Nem sabia que já tinha isso tudo. O SBT e a Warner fecharam um acordo de coprodução e por isso, talvez até a escolha da Fabiana Carla. E vou te falar, gosto da Fabiana Carla. Acho ela simpática. Claro, tudo ali, a direção, como vai ser feita. Gosto dela, simpatizo. Mas vamos ver se vai dar bom. Bake Off Brasil, mão na massa, um dos realities gastronômicos de maior sucesso da televisão mundial, ó, está de volta para celebrar sua 10ª edição em grande estilo e com novo elenco. Dessa vez o comando ficará com a carismática apresentadora e atriz Fabiana Carla e no júri os participantes terão avaliação criteriosa e competente da chefe confeiteira Carole Crema e do chefe André Mifano. O programa terá seus episódios esse... vamos lá. É justamente na parte. Tô lendo junto aqui, tá? O programa terá seus episódios exibidos pela plataforma de streaming Max. E aí vamos cair na armadilha. E em seguida pelo SBT e pelo canal Discovery Home and Health. Que foi exatamente o que o Marcelo aqui, o Universo, falou. Né? E promete novas e boas emoções na tenda mais doce do país a partir de agosto. Então temos aí agosto. Aliás, já sei. Agosto é aniversário do SBT. Então traz a surpresa do Bake Off junto, provavelmente, com a estreia do Eita Lucas, no mesmo mês. Provavelmente não, é certo. Então devemos ter aí essa estreia, talvez Eita Lucas e alguma outra coisa ali na grade do SBT. Isso se até lá o SBT não promover ainda mudanças nessa grade atual. Que muitos especulam aí de passar o fofocalizando para mais cedo, empurrar as novelas para mais tarde, para colar talvez no SBT Brasil. E isso dava certo antes. Então a gente pode ter ainda mudanças de grade. A gente sabe que o Chega Mais tá penando, não se alinhou ainda, precisa entender qual o conteúdo, qual a pegada, qual o jeito de fazer, porque tá capengando. Acho complicado dois diretores, a gente viu, né, que o Castanbal passou, Marcelo Castanbal saiu do Circuito do Tiru, ia pro Bake Off e agora já foi deslocado para Chega Mais. Então temos lá o Alê,
Alexandre Aleixo, acho que é isso. Acho que é Alexandre, não me, vai me falhar agora. E o Questembol, os dois juntos dirigindo chega mais. Sinal que a crise tá feia ali, né? Pra ter dois diretores, a coisa não tá boa. Voltando aqui pro nosso bake-off. Ai, meu Deus. Vale lembrar que Great Bake Off é um formato criado pela Love Productions, licenciado e distribuído pela BBC Studios Distribution Limited, tendo conquistado público em 33 países. Ai, meu Deus. É isso. Então, assim, aqui tem informações do SBT sobre o Max e tal, mas acho que nos interessa o que nos interessa está exatamente aqui. Bake Off voltando em agosto com Fabiana Carla. Será que a Vivi vai assistir e vai gostar? Fala aí, Vivi, pra gente. Ah, acho que ela foi. Ela disse que ia dormir mais cedo hoje, né? Porque ela tá. Uhum. Vai ter que madrugar, mas ela vai assistir no gravado. Depois mas ela comenta, vai Vivi. Falar aqui no gravado. Pode hablar, Vivi, que a gente vê. A gente vê tudo. Tudo. Eita, vamos ver o que o pessoal tá falando. O pessoal tá bombando. Binho, querido, você amigo. Ficou com ciúmes, né? Fiquei. Tenho ciúmes. Ficou. Hashtag Binho Ciumento, que é pra gente saber que tu chegou até o final. Tem nada. Mas eu quero presente, ué. Aí eu tô exigindo presente do irmão Matheus. O diretor do Chega Mais é o Carlos Aleixo. Carlos Aleixo. E agora chegou também o. Ele chegou mais o Marcelo Kestenbaum. Isso aí. Moço, se eu falar seu nome errado, desculpa. Mas a culpa é sua, que tem nome difícil. Olha a Josi falando aqui, ó. Tá propondo Thiago Leifert no horário do Celso Portioli. Vocês gostam do Thiago? Mas será se o Titi tem vontade de voltar pra televisão? Pois é. A gente sabe que... Eu vou falar coisas particulares aqui, né? Já assisti o The Voice gravado e ao vivo. O Thiago, não sei se é porque no BBB ele faz ali ele tem um jeito diferente, uma pegada diferente de apresentação, me incomodava um pouquinho. Claro que o Tadeu é um fofo querido e às vezes ele até é fofo demais. E o Thiago não, ele era mais pulso firme, né? Aí às vezes me incomodava e achava ele não tão simpático. Mas assistindo o The Voice ao vivo, ele brinca com a plateia, interage e tal, né? Ele é até mais simpático ali, entendeu? Pode funcionar? Pode, né? O Thiago já apresentou ali o Dança dos Famosos quando saiu o Faustão. E aí ele ficou ali aquele tempo entre Faustão e Luciano Huck. Muita gente apostava que ele ficaria na Globo ainda aos domingos. E aí ele precisou, por conta da doença da filhinha, aquele problema que ela teve, né, o câncer no olho. E aí ele saiu, pediu demissão da Globo mesmo, para cuidar ali da família, para estar mais perto. E ótimo, né? A gente reconhece que foi um momento dele e da família. Ele não falou muito na época, mas claro, fica todo mundo especulando, falando muita coisa e tal. Mas pode ser um bom nome. Será que ele iria? Pode ser um bom nome, pode funcionar. Vamos ver, né? Ai, a Josi falou assim, me inscrevi, eu vi, Josi. Vi agora. Apareceu aqui pra gente. Eu soube pelo Perline. Você soube? É porque esse Geraldo, ele tirou onda, tirou foto com o Perline lá na Avenida Paulista. Ele tá aqui. Eu soube pelo Perline. Que, olha, abusado esse Geraldo. Abusadinho. Eu soube pelo Perline que o SBT ficou cozinhando a Nádia Haddad enquanto estava em negociação com a Fabiana Carla por um ano. Meu Deus, ó, notícias quentes, adoro. A Nádia está grávida, mas antes já estavam enrolando. Ela e a Cris, né? Entendi. Você tá com fonte agora com o Perline? Você tá assim com ele? Abusado? Que abusado? Abusado? Afrontoso? Olha lá, Jali, Ricardo ou Ricardo? É Ricardo nas redes sociais. No meu registro é O, mas aqui na rede social é U, porque eu queria com O, mas já estava ocupado. Pois é, só aqui nas redes sociais, mas o Ricardo Dourado, inclusive, porque ele brilha, ele é assim.
Eu gosto do Discovery Home and Health e o E! Entertainment, que é um canal de coisa fútil. É mesmo. É mesmo, verdade. Que gostaria que tivesse um canal assim no Brasil, o Sport TV, porque eu gosto de ver vôlei. Ó! Oh? Ah, né? Às vezes a gente precisa assistir umas bobagens pra desanuviar o tempo, gente, que é... Às vezes a gente liga a televisão, é só tragédia. Também gosto. Adoro ver. Adoro aquele momento assim que eu... adoro aquele momento assim que eu posso pegar, sentar no sofá e ficar lá babando e rindo à toa, assim, tipo, adoro. Uhum. Vou falar um programa aqui que eu assisto, às vezes, o Eric, se assistisse, ele vai me comer o fígado. Ele vai brigar comigo. Eu gosto de assistir Lady Night. O Eric não gosta. Eu gosto daquelas bobeiras, sabe? Assim, tipo, ah, tá de bobeira ali. Eu gosto daquela bobeira que ela faz ali. Gosto bastante do... Que história é essa, Porchá? Gosto mais, obviamente. Uhum. Mas o Lady Night é aquela bobeira ali, aquela coisa que tu fica ali assistindo, sabe? É... Ócio, gente, ócio não, produtivo. Não mandem esse vídeo pra Tata Werneck, porque ela não gosta, ela bloqueia a gente. Não manda. Nem pro Eric, por favor. Eu olho pra não, ela, eu vejo... Não faz. Eu olho pra ela, eu vejo a Valdirene lá de... Sempre. De Amor à Vida. Então, pra mim, ela vai ter sempre a Valdirene. Vai estar sempre marcada ali pela Valdirene. Vamos pensar aqui junto. Tem duas perguntas aqui no chat, amigo. Desculpa, acho que eu te cortei, não, né? Não, espero que não. Não. Desculpa, não quero ser mal educado com meu amigo nunca, amigo parceiro. Não, Binho, quem seria... quem seria um bom nome para o horário do Domingo Legal? E o José tá falando aqui. Binho, Ana Furtado seria um bom nome para substituir Eliana? Então, acho que eu até respondi isso já. Ana Furtado para mim tem que ser formato. Não vejo Ana Furtado fazendo auditório, programa de auditório. Agora... Pro horário do Domingo Legal, claro, Domingo Legal pra mim tem que descer, tem que estar no horário da Eliana. Claro, vozes da minha cabeça, opinião minha. E eu colocaria, talvez, não um programa de auditório neste momento. Eu tentaria achar um formato legal, uma coisa de dança, uma batalha de lip sync, uma coisa nesse sentido, um formatinho bom, né? Que até podia ter uma plateia ali, né? Mas que não precisasse de interação com essa plateia. Só uma pá, uma coisa ali. Mas eu colocaria um formato ali pra testar no SBT. Não colocaria ninguém agora, assim, de cara, não. Eu penso que eu não faria isso. Entendeu? Porque assim, uma pessoa que entra ali agora vai ser muito cobrada. Vai ser muito cobrada. Então, se eu fosse o SBT, faria teste. Talvez até colocaria esse Bake Off no domingo. Claro, a Eliana sai em junho. Então aí tem julho e aí vem em agosto. Ainda não foi confirmado que horário que esse Bake Off vai ao ar, né? Sabe que é agosto, mas não sabe que dia, nem horário. E eu tentaria assim, testar o Bake Off no domingo. Testaria. Porque botar o Bake Off assim umas 10 horas da noite, num sábado, eu acho... Ainda mais colado na Virgínia. Uhum. Mas assim, eu, você, pra não botar ninguém agora, eu diria, gente, bota uma série ou um filme, pra, já que não tem chaves pra tapar o buraco, né? Bota assim uma série, um filme. Porque o grande tapa-buraco do SBT por muitos anos foi o Chaves. Não tinha o que passar, larga o Chaves lá. Mas a parceria da Warner tá aí. Tem tanta série bacana. Bota o Odeio Chris, que agora tá na trend do momento. Como é que é o nome do ator lá que tá... Que o pessoal tá agora na trend? Sim, é o Vincent. Inclusive, ele vai estar ele vem pro Brasil. No Tomorrowland? Não. Não, menino. Qual é o nome do evento? Qual é o nome do evento? Gente, eu acho que é Imagineland, em João Pessoa. Isso. É isso aí. E também estão fazendo... Amigo. Vou pra 47, amigo. A memória não tá... Amigo, eu vou pra 33 e a minha tá pior.
Inclusive, o pessoal tá fazendo uma hashtag pro Vincent ir lá pro The Noite. Por favor, gente, ajuda lá. Pode ser no X enquanto ainda tem. Sim, a Juju até fez campanha também lá no Instagram, eu vi. Ana Furtado, não, porque eu vi um pouco ela apresentando premiações do Oscar junto com Andrea Horta. E foi um desastre. É, não, foi. Mas aí, amigo, assim, a referência não é boa também, né, Geraldo? Porque o Oscar precisa ser um como é? Rubens Ewald Filho, uma, né, como é que é o nome aquele que faleceu também, que fazia o Oscar? Oh, meu Deus. José Enfim. Wilke. Não, também. Também faleceu. Mas tem um outro que faz... Ai. Tá, sabe, tá aqui, mas não sai. Sabe, tá aqui, mas não vem. Geraldo vai lembrar que era um jornalista também famoso. Ô, senhor. Que morreu. Tinha um número diferente. Depois vou lembrar. A Denise. Não, peraí. Volta. A premiação junto com a Andrea Horta foi um desastre. As duas só falavam do look dos famosos, como faz falta o José Wilker, crítico de primeira. Exatamente. Gente, como dizia a dona Glória Pires, comentando o Oscar, não sou capaz de opinar. Maravilhosa. Meme da gente, vida. Isso foi mais elegante, né? Não sou capaz, né, de opinar, não vi, não sei. Eu confesso que quando eu tava no terceiro ano do ensino médio, naquela época a gente ainda tinha filosofia na escola. Tinha um trabalho de filosofia, eu botei lá pro professor, não sei. Eu fiquei com ódio, porque depois que eu entreguei o trabalho, dava pra gente ver as respostas tudinho na internet. Ai, meu Deus do céu. Tinha o trabalho todinho na internet. Fiquei com ódio, que eu perdi tempo. Podia ter feito que nem todo mundo e garantir meus dois pontos, né, pegando da internet. Olha isso, queridão. Beijo, boa noite. Binho, Ricardo e todos do chat maravilhoso. Ele chegou aqui, ele chega ajudando e ele fala assim, ó. Se você ainda não deixou seu like, bora lá pra ajudar o canal, por favor. Deixa o like, se inscreve. Compartilha, ajuda. Ajuda a gente a engajar aqui, né? Trazer mais inscritos, fazer essa família crescer, né? Ajuda o canal. Se você também tá passando por aqui, gostou do trabalho da gente, você pode fazer parte, você pode fazer um Seja Membro para estar aqui mais perto, que apoia o canal. Tem o Valeu Demais. Tem Chave Pix aqui. Você pode ajudar de várias maneiras. É que a gente não fica aqui o tempo inteiro pedindo e falando, porque, né, é meio chato. Porém, a gente quer pagar boleto. A gente quer monetizar muito e fazer só isso aqui crescer pra gente estar mais próximo cada vez mais. Tá, por favor. E ai, ai, ai. Só um momentinho, amigo, pra eu responder a Denise. Volta. Responda. Lá no comentário dela. Que ela aqui. Perguntou... Aqui. Isso. Eu tô perdida, Fabiana Carla Cedo saiu. Lá na época que ela tava fazendo Hans Garritz, a primeira temporada... ela já estava trabalhando por obra. Sim. E acho que até já acabaram de gravar a segunda e a terceira temporada. Uhum. E ela também fez um filme do Prime Video com o Lázaro Ramos, um filme de Natal, que é muito ruim. Desculpa, Fabiana, te amo, mas o filme é ruim. E olha, fazer um filme de Natal ruim, gente, é... pesado. Não é difícil, não. Tem vários filmezinhos de Natal, e não só aqui no Brasil, como fora também, que são bem ruinzinhos, né? Vários. Vamos aproveitar que a gente tava falando ainda do SBT e fofocalizando. Léo Dias revela gravidez de Isa e afirma que fofocalizando não sairá do ar. O jornalista também celebra a audiência do programa, mesmo disputando pelo terceiro lugar. Léo Dias descobriu com exclusividade que Isa está grávida de 3 meses e fez a revelação na edição do Fofocalizando, de hoje, quarta-feira, dia 10. O bebê é fruto do relacionamento da cantora com o jogador de futebol Yuri Lima. Ao final do programa, Léo afirmou que o programa de fofoca do SBT não será descontinuado. E abre aspas. Esse programa não irá sair do ar. Muitos querem, mas isso não acontecerá. O jornalista e os demais apresentadores também agradecem pela audiência do programa, mesmo disputando o terceiro lugar e raramente ultrapassando os 3 pontos de média.
E na terça-feira, dia 9, a equipe foi surpreendida, exatamente com isso que a gente até já falou aqui, com algumas demissões como por parte do processo de contenção de custos. A repórter Kalina Sabino, Flor Fernandes e Roberta Miguel, locutora do programa desde os primórdios da atração, não fazem mais parte do elenco. O Fofocalizando mostra os fatos mais relevantes do universo do entretenimento com uma... Não é tão relevante assim não, gente, tá? Baixa a bolinha. Me acham as coisas mais interessantes pra fofocar. Que a gente fala sobre isso? Não, Fofocalizando. Não. Eu acho até que o Fofocalizando deveria ser quase um vídeo show do SBT. Quem concorda? Quem concorda? Concorda? Fala aqui no chat. Concordo, Min. O Fofocalizando deveria ser quase um vídeo show do SBT. Pode ter fofoca? Pode, até porque é o nome do programa, né? Como é que faz pra não ter fofoca no Fofocalizando? Mas assim, não, mas vamos diversificar, né? Quantas curtidas a fulana teve no Instagram, não me interessa. Ai, senhor, não dá, né? Não dá. Olha a Denise falando assim, na minha opinião, chega mais, se chegar a 3 meses é muito. É, a coisa tá feia por lá, hein? Mas já assim, passou vamos... Gente? Já. Já passou um? Já. Praticamente estamos já. Estamos nos segundos, né? Vamos não, estamos indo pro segundo. Mas vamos entender uma coisa aqui junto. Vamos entender uma coisa aqui junto. Antes, o Fofocalizando... Antes do Fofocalizando, não. Do Chega Mais. Deixa eu só dar uma olhada numa coisa aqui. Eita, ficamos sem música? Como assim, produção? Quero música. Eu, hein? Musiquinha, né? Eu não gosto de ficar sem musiquinha. Tô aqui. Musiquinha gostosa pra gente. Olha só. Antes do Chega Mais, a gente tinha o Primeiro Impacto. Quase o dia inteiro. Mentira, tô exagerando. Mas a manhã inteira. E vamos botar aqui uma coisa na cabeça. O SBT precisa de programas, principalmente os que são ao vivo. Por quê? Hoje, a televisão praticamente ela trabalha com ao vivo. E isso faz a diferença entre a TV aberta e as TVs lineares, e os streams. Alguns têm canais lineares, outros não. E o que difere as TVs abertas? As TVs têm o dever, inclusive, de colocar informação ao vivo, em tempo real, prestação de serviço, e isso precisa acontecer nos produtos do SBT. E o Primeiro Impacto, a gente sabe que antes ele era bem popularesco. E aí, o SBT também precisava de programas que fossem necessários para o setor comercial vender, o faturamento. Como é que faz isso? Eita, cismei com o Fofocalizando. E também, só o Fofocalizando estava dando? Não. Só o Primeiro Impacto, do jeito que ele estava, com o formato que ele estava dando certo? Não. Né? Tinha audiência, mas não tinha faturamento de din, o que faz a televisão andar. E por isso foi criado o Chega Mais e também o Tá Na Hora. Claro, cada um com a sua vertente, cada um com o seu nicho. Um mais revista eletrônica, nem tanto, e o outro mais popular. Claro, para bater de frente com o Cidade Alerta, com o Cidade Alerta na Record, com o da Datena lá na Band, né, o Brasil Urgente. E as três TVs, a Band, Record e SBT, estão com a programação bem parecidas. De manhã acaba também parecendo um pouco ali com a Globo, só que a Globo dá uma gourmetizada ali nas informações. Mas é isso que o SBT está buscando. Por enquanto, diz... Eita, vamos desmontar as coisas não. Por enquanto, se diz que a Dani Bey não tá preocupada com a audiência, até a página 2, né? Até a página 2. Porque a gente precisa de audiência também para ter números, para mostrar pro faturamento, que vai mostrar pro anunciante, ó, a gente tá aqui, tá no segundo lugar, tá no terceiro lugar, tá fazendo essa audiência, esse share. Então, o SBT precisa. Eu, de coração, Denise, eu
entendo, né, a sua opinião. Eu acho muito... uma morte muito súbita. 3 meses. Eu gostaria de ver a Dani insistindo mais. Ah, Bim, mas tá ruim, tá ruim. Não tá bom, não. Eles vão ter que mexer, estão tentando. Vão ter que ralar muito. Porque não tá bom. Eles se... os três apresentadores, eles se batem muito ali, né? Um, que vai falar o quê? Regina Volpato tá meio sumida. Eu, de verdade, achava que 2 apresentadores dava conta ali. A Regina, talvez, a Michelle, com a parte de jornalismo. A Regina, mais com essa característica de revista eletrônica, falando com a mulher. Enfim. Não sei se o Paulo Matias ainda consegue exercer um bom papel ali. Não, confesso que eu não tô assistindo esses dias ou chegar mais. Mas o que eu vejo é que não tá bem. Né? Então, por isso o SBT precisa desses programas. Vai ter que insistir? Deveria insistir? Sim. Vai ter que mexer muito? Vai. Infelizmente. Olha lá, o Romulo falou, ó, hashtag bem ciumento. Não, amigo, calma, é só no final. A gente não acabou ainda, a gente vai ficar aqui até um bom tempo. Olha que chegou aqui, esse lindão também, Léo. Tá ligado, Léo? Tá ligado, adoro o Léo, tá ligado. Léo tá ligado, tá lá no nosso grupo do Telegram. Ó, o Leonardo também chegou por aqui. Boa noite, Bim, Ricardo. Será uma nova temporada do Bake Off com Fabiana Carla? Será que vai dar certo? Ah, vamos torcer que dê, né? Amigo, pode ser, criei difícil, uma expectativa, pode. Quero assistir. É, mas vamos torcer que dê tudo certo. Vamos torcer. Ó, sabe por quê? Vou contar aqui uma coisa pra vocês. Vamos lá, vamos pensar aqui junto. Adoro esse papo, assim, que a gente quebra o roteiro, o passo a passo aqui que a gente ia dar. Mas vamos pensar aqui uma coisa. Se o SBT consegue fazer com que Virgínia mantenha lá o terceiro lugar, se dê bem, fique ali beirando seus 4 pontos, o Tirulipa consiga se meter, se bem que... se manter. Se bem que já caiu a audiência dele, né, no último sábado. Mas se o SBT se movimenta e cria, mesmo que não dê tão certo, se ele se movimenta e cria novos programas, nova programação, mexe com o mercado, ele não tá conseguindo tanto? Não tá, né? Ainda não. Mas fica todo mundo de olho. A Band já se mexeu um pouquinho, já mudou o cenário, já quer trazer lá o Masterchef Confeitaria pra bater de frente ali, talvez, com o Becó. Bater de frente, talvez não, por causa dos horários, né? Que não foi definido ainda. Mas tem uma movimentação na TV. Até mesmo a RedeTV, claro, com custo, com problemas e tal, venda de horário de igreja, já tá mexendo até no Rony Von, colocando ele de noite, que eu acho melhor, inclusive. É, eu acho ele muito aleatório lá na manhã da RedeTV. Não acho legal. Acho que ele... um programa semanal noturno pro Rony Von é bem legal. Seria até melhor se ele estivesse no SBT, né? Pela audiência, pela possibilidade de atingir mais audiência. E o SBT tem mais visibilidade. Visibilidade. Obrigado, amigo. Visibilidade. Mais visibilidade. É isso. Olha lá. Binho, você voltaria com a Máquina da Fama no domingo de manhã? Não. Domingo de manhã, não. Vejo o Máquina da Fama, que era feito lá pela Patrícia Bravanel, vejo como um formato possível pro início da tarde de domingo. Que é mais ou menos como funciona o The Masked. Porém, o Máquina da Fama, a gente não sabe de todos os vencedores lá de início, né? Quem são os personagens e tal. O mistério acaba. Não, mas o Máquina da Fama não é igual o Não, The não, Masked, mas a pegada de show... Eu sei, amigo, não tô falando do formato. Tô falando da pegada de show, né? Também é um show, né? É um talent show, como é o The Masked. Só que o The Masked, os participantes ali, a gente tem que descobrir quem é quem e tal. Só que vaza a zorra da lista toda, a gente sabe tudo. Aí o Máquina da Fama, se fosse pra voltar, que eu acho um formato interessante, com uma outra apresentadora, no início do domingo, da tarde de domingo. Aí eu acho bacana. Domingo de manhã, não. Domingo de manhã, bota série, né? Já tem ali o SBT Agro, tem o Pé na Estrada, já tem aqueles programas, assim, bem similares aos da Globo, amanhã da Globo, de domingo,
bem similar. Mas entre esses programas e o início da tarde, bota a série, né? E bota esse... Bota algum formato. E um formato com essa pegada de show. Eu gosto. Acho bacana. Acho ideia interessante. Ó, o Léo, tá ligado? Todos odeiam o Chris. O direito é da Record. A verdade, né? Tá passando a Record. Poxa, que pena. Mas a Record tá aproveitando. Tem que aproveitar mesmo, porque, né, tá em alta agora. Volta a sessão premiada ou fantasia? Nenhum dos dois, José, sessão pelo amor. Premiada. Fantasia. Não, fantasia sessão não. Sessão premiada, gente. Sessão premiada. Senão daqui a pouco me volta um coquetetas e não dá. Mas... Se for voltar, por favor, bota o Danilo pra apresentar, obrigado. O coquetel? O coquetel? Sim. Ah, não volta do mesmo jeito que era antigamente. Coloca aí, vocês que estão aqui no depois. Não, fica, não coloca não. Fica aqui primeiro. Depois que a gente acabar a live, coloca aí. Pesquisa coquetel com Miel do SBT. Coquetel, é, né? A-I-L no final. Com Miel no SBT. Não, mas se, eu acho que... se botar... Mas se eu acho que deve ter alguma coisa no YouTube. Aparece. Tem, que eu já vi. É, coloquem. Por curiosidade, né, coloquem. Procure aqui que acho que vai ter. Mas só quem for 18 mais, viu? Eu não me responsabilizo. Não, aqui é todo mundo 18 mais. É todo mundo adulto, tá? Mas assim, não tem muita... Não tem algo... Ah, nossa, não. É que, na verdade, o coquetel tinha as meninas que trabalhavam lá. E era um jogo. E nesse jogo, as meninas mostravam a parte de cima aqui, tá? Não posso falar os nomes e tal, mas mostravam aqui a parte de cima. Abria mesmo o maiô, entendeu? Era assim. Só que tinha uma coisa ali que tampava um pouquinho, não é, amigo? Acho que é isso mesmo. Tampava ali um pouquinho pra esconder e tal, mas era um jogo, tá? Depois, aí, acho que com o ano, o Silvio Santos, opa, vamos tirar aqui do ar. Hoje seria flopadíssimo. Flopadíssimo. E nem estaria no ar hoje. Olha lá, o José Wilton Binho, ano que vem, quem vai ficar no lugar do Raul, já que ele vai se aposentar no final? Então, vamos primeiro entender se ele vai realmente... Ele disse lá no Luciano Huck que realmente ele ia se aposentar. Será se? Vamos entender se ele realmente vai fazer isso. Agora, quem poderia ir pro SBT? Márcio Garcia, será? Se bem que ele flerta com a Record, né? Mas seria um bom nome ali pra um SBT. Uhum. Mas primeiro ele tem que se resolver na geladeira da Globo, pra depois ver se ele vai pra Record ou pro SBT. Essa geladeira da Globo lá que ele permanece, que não sai de jeito nenhum. Tá ele e os pinguins de Madagascar lá. Ai, senhor. Rádio Boa Nova de Quixadá. Olha, você tava meio sumido, hein? Rafael tava meio sumido. Ai, ai, ai. Não suma, não. Fica aqui pertinho da gente. Olá, amigos. Boa noite. Fiquei sabendo hoje, lá pelo Eric no YouTube, que o Tudo é Possível pode voltar na Record com Ana Hickman. Isso é verdade ou não? Então, não assisti. Vou até perguntar aqui pro Eric. Depois eu pergunto. Não assisti. Pra ver se realmente deve voltar. Mas Eric tem boas fontes também, tá? Boas fontes. Aí eu não vou falar que sim nem que não, porque eu não assisti o vídeo. Né, amigo? Melhor a gente pode pesquisar. Tenta pesquisar pra mim, amigo. Se tem alguma... Que aqui no Planeta TV eu não vi, não. Mas pesquisa aí. Talvez, né, a gente encontre alguma coisa e consegue dar uma fonte fidedigna. Porque eu não assisti o vídeo do Eric. Hoje o dia foi muito trabalhoso. Muito trabalhoso. O SBT deveria apostar em eu, a patroa e as crianças. Essa pertence à Disney. Não estou enganado, foi exibida na ABC americana. Mas o problema é que a Disney, acho que o SBT não tem esse contrato com a Disney. E a Disney tem parceria com a Globo, né? A Disney é uma das donas dos canais Telecine da Globo. Rubens Evald Filho, não é só ele. É um jornalista que faleceu, que tinha um nome diferentão.
Vai ser difícil de lembrar. Talvez o Geraldo lembre. O Rubens Ewald Filho também fazia o Oscar, mas tinha um outro. Que já era coroa. Que até é autor de livro. Peraí. Vamos ver aqui. É, vai demorar muito. Aí a gente vai acabar enrolando demais aqui ao vivo. Ô, senhor. Não. Enfim, não vou conseguir achar agora. Pesquisar, a gente vai demorar muito aqui. Vou lembrar depois. Também não tô achando a volta do... Tudo é possível, gente. Pois é. Vamos continuar aqui. Faria um teste com o Cartolano... Apesar de achá-lo sem graça, ele foi até bem no Vem Pra Cá. Ele segurava bem o programa, ao contrário da Patrícia. Poderia assumir o programa, o Passo a Repasso, é isso? PR, e o TV Animal, Atrações Independentes. O TV Animal, não sei, Léo. O Passo a Repasso, talvez. Só que se fosse pro Cartolano assumir, o que que eu faria? Cartolano ou qualquer outra pessoa. Se fosse pro programa ficar independente no SBT, o que eu, Binho, faria? Tiraria ele de dentro do Domingo Legal, faria ele gravado e aí faria um tremendo passo-repassa como ele era antigamente. Gravado, passou pela mão do Silvio Santos, passou pela mão do Gugu, passou pela mão da Angélica e veio pro Celção. Faria ele... reformuladinho, bem gostoso, maneiro, com várias provas, e aí ele ficaria um programa bem legal, porque hoje o Passo Repassa, para ser ao vivo dentro do Domingo Legal, ele precisa ser reduzido, tem poucas provas fáceis de colocar, de montar ali dentro, ali no palco, então ele precisa, ele é um Passo Repassa pocket. adorei. Passa ou repassa pocket, gostou, amigo? a cara do Ricardo. Ele tá no delay, ele tá danado. Eu gostei, mas eu lembro que tentaram jogar o barro na parede pra ver se cola uma espécie de TV Animal com a Maísa, só pra São Paulo. E não colou. Não lembro. É, não sei se o TV Animal hoje cola. São Paulo, os egoístas. É, não sei se rola um TV Animal hoje. Prefiro passo a repassa. Estão ruins de apresentadores. Estão, Denise. Concordo plenamente. Tá feia a coisa, hein? Tapa Buraco. Série do SBT antigamente. Chaves, Chapolin, Colorado, Um Maluco no Pedaço e As Visões de Raven. Core na Casa Branca. Três é Demais e Big Bang Theory. Verdade. Nossa, várias séries. Nossa, Léo. Foi buscar longe também. É verdade. Olha lá. Com fé, seu canal, assim como o do Vanucci, vai crescer muito. Torço, você e Ricardo são ótimos. Oh! Seu lindo. Vai sim, aos poucos a gente vai, né? Aos poucos a gente vai crescendo, sim. Já tem vocês aqui, ó, ajudando muito. Isso é fabuloso. Todo mundo odeia Cris, até os brasileiros. Vincent Martella, até aquele outro do Eu, a Patroa e as Crianças também. Quer entrar na onda. É, agora vai pocar vários. Geraldo, me ajuda. Quem era um... Ai, gente, eu tô querendo lembrar o jornalista que faleceu também. Que tinha um nome diferentão. Que também fazia... Falava sobre o Oscar. Que era um coroa, assim, cabeludo. Ô, senhor. Me ajuda. Podia tá roubando, podia tá matando, só quero ajuda. Arthur Chechel. Não. Arthur Chechel é colunista do Globo. É outro, que é falecido, já escreveu o livro, senhor, não consigo. Tô querendo, mas não tô conseguindo. Eu só gostava de Fabiana Carla no Zorra Total, quando ela fazia a Dilma. Era boa mesmo. A Fabiana Carla poderia ser até bacana lá na época do Se Joga, mas também colocaram três apresentadores no Se Joga, que também não foi bom, né? Jogaram, mas não colou. Inclusive, na época que ela... Que a Fabiana Carla fazia a Dilma lá no Zorra Total, que tinha aquele trem, a Dilma mandou chamar ela lá em Brasília. Mas foi pro bem ou pro mal?
O bem, ela gostou? Amigo, ela adorava. Ah, tá, e que bom. E a Fabiana, a Carla dizia assim, gente, eu não vou. Eu não vou, a mulher vai me esculhambar, eu não vou. Ela é divertida. Eu conheci o ex-marido dela, eu fiz um curso de locução, técnico, né? E o ex-marido dela tava na minha turma. Ele falava, né, dela e tal, né, meio com rancinho, mas ele tava na turma. Tirava um pouquinho de onda também. Enfim. Binho, quem vai ficar no lugar do Raul Gil? Não sabemos ainda. O quê? Pintinho, coração peludo, ranço faz mal. Eu? Acompanhando a TV Brasil, eu estou gostando da programação, sendo uma opção à noite, a Globo, SBT, Record e Band. Sim. Você sabe que antigamente, a TVE, antes de virar TV Brasil, tinha uma programação tão boa, e aí eu sei porque eu trabalhava lá, né? Tinha o Comentário Geral, tinha o Caderno Teen, tinha o Caderno 2, que aí falava sobre entretenimento também, filmes, lançamentos e tal. Até a apresentadora Simone Zucolotto, hoje, se eu não me engano, ela ainda tá no Canal Brasil. Ela saiu da TVE e foi pro Canal Brasil e de lá nunca mais saiu. Até rimou o final. Foi pra TV Brasil e nunca mais saiu. Foi pro Canal Brasil e nunca mais saiu. Então, o que que acontece? Tinha uma programação tão legal, a TVE, e aí quando ela fez essa transição de TVE pra TV Brasil, deu uma degringolada e que legal que agora estão colocando a programação no eixo, né? Acho bacana. E até com novela, né? Que é incrível. Tem lá o Milagre, que também é uma das novelas lá do TNT, né? Acho que foi a Vivi até que falou aqui com a gente. É uma novela boa. Que é... Também inspira a série lá, The Good Doctor. Que eu também adoro aquela série. Olha só. Antes de continuar aqui no chat, que eu vi que tem muita mensagem. Que eu vou ler tudo, tá? Vou ler tudo. Nem que a gente leia rápido, mas vou ler. Uma das principais notícias que a gente separou aqui para falar hoje, né? Vergonha alheia. Produção do Mais Você submete Lucas Buda a um dos maiores constrangimentos da TV brasileira nos últimos anos. Fãs do reality show e do Mais Você criticaram um episódio lamentável, isso com notícia aqui do portal Planeta TV. Eu assisti essa parte. Foi péssimo. Vou ler aqui, mas a gente vai conversar sobre isso juntos. Quero até que vocês, né, opinem também aqui. Lucas Buda foi poupado pela produção do Big Brother Brasil, mas a equipe do Mais Você o submeteu a um dos maiores constrangimentos da TV brasileira nos últimos anos. Enquanto conversava com Ana Maria Braga, o ex-BBB foi surpreendido pela entrada de Camila Moura, que até poucas horas antes, ele ainda acreditava ser sua esposa. Lucas ficou incrédulo e ouviu em silêncio os argumentos da ex-mulher justificando o pedido de divórcio. Ela revelou ter sido hospitalizada várias vezes e que está enfrentando sérios problemas de saúde devido às atitudes dele durante o confinamento. Com o tempo já excedido, a produção do programa Global deu espaço para Camila, mas não permitiu que Lucas se defendesse. A apresentadora informou que o programa já havia ultrapassado o horário previsto e encerrou apenas dizendo: Buda, o Brasil te ama. Nas redes sociais, os fãs do reality show e do Mais Você criticaram fortemente o episódio lamentável. E aí a gente tem aqui alguns comentários, tá? Aí tem os arrobas aqui, não vou falar dos arrobas, só os comentários em si. Certa estava a Fernanda quando esculachou a Ana Maria. Isso que ela tá fazendo com o Buda é extremamente desagradável, desnecessário, tão chutando o cachorro morto. Tem outro comentário aqui. São 2 minutos de muito constrangimento. Camila falando com o Buda no Mais Você. Todo o cuidado que a Globo teve com o Lucas no Papo BBB foi jogado fora pela Ana Maria, né, no programa. Mas, aí segue mais aqui ainda no Planeta TV. Ana Maria Braga colocou a Camila, esposa do ex-esposa do Buda, para falar com ele ao vivo no Mais Você. Rede Globo virou Rede TV. Sônia Abrão, chocada com o nível da baixaria que o programa de Ana Maria Braga chegou. Camila Moura, entre aspas, a corna, entrou ao vivo para dar um esculacho no Lucas Buda, que nem sequer ligou para ela.
casos de família perdendo posto de baixaria familiar. O café com eliminado, apesar das críticas assim... negativas... Só um instantinho, amigo, só pra fechar aqui. Ah, vai, o café com eliminado, apenas... Apesar das críticas negativas, a Globo registrou excelentes índices de audiência, atingindo um pico de 11 pontos. Vai lá, amigo, enquanto eu tomo água. Gente, eu não assisti, tá? Eu não assisti Ana Maria Braga. Nessa hora eu já tava no meu trabalho, mas acordaram a Camila pra passar essa vergonha. Essa mulher tava despenteada, descabelada, ninguém foi lá fazer uma escova na mulher. Não deu sendo jeito que, ela passar um café. Sendo que horas antes ela tava bem faceira lá nos stories falando com as pessoas. Ai, tô aqui, uma noite difícil e tal. Não tava tão degringolada quanto ela apareceu na Ana Maria, não. E aqui eu quero colocar uma coisa pra minha vocês arca... que estão... Oi, desculpa, amigo, fala. Fala, pode falar. Tanto a Camila... Eu vou botar a Camila aqui um pouquinho no balaio de outra pessoa também. A Camila e a Beatriz, eu acho que as duas são mais falsas do que nota de R$3. É, a Beatriz tá dando PT, tá falando besteira, vai ser realmente não, eliminada fácil. A Beatriz fácil. É o seguinte, gente, ela entrou lá, tá? Claramente ela entrou lá fazendo um personagem, ela já se perdeu, ela não sabe mais o que ela tá fazendo. E é terça-feira que sai? Quando é, gente? O não. O paredão já foi? Não, acho que ela sai antes. Acho que é antes e aí terça-feira é a final. Não é a final? Terça-feira ou dia... Não, é dia 16 que acaba, né? Enfim. Então ela vai sair amanhã, né? Que é quinta-feira. Provável. Porque enfim, aí fica... ela que vai sair mesmo, é. A gente já sabe. Mas enfim, sabe assim, o que eu quero colocar aqui, paredão. Amigo... O que eu quero colocar aqui é a falta de cuidado, né, da produção. Não sei, óbvio, não deve ser culpa da Ana Maria... Né? Mas a forma que colocaram, e não sei até se foi produzido, vai que também, né? Ah, você entra meio descabelada, meio isso, meio aquilo, mas assim, vamos lá. É, não vou entrar em questões aqui, se ele traiu, se não traiu, se ela teve a melhor decisão, não é isso que eu quero colocar aqui não. Eu acho desnecessário essa situação, né, no ar, não foi legal. Foi falta de cuidado. Deixa o cara numa situação péssima, sem possibilidade de falar. Aí ela coloca, ah, eu achei que ele tivesse a hombridade de falar durante a madrugada. Rapaz, vamos lá. O cara tá saindo de um programa que ele tá confinado há quase 3 meses, provavelmente com a produção, falando com ele, mostrando um monte de vídeo. Ele teve que participar do Papo BBB lá com a Thaís Versosa. Não deve ter dormido direito à noite. Não sei se ele teve acesso a celular, se ele conseguiu falar, se não conseguiu. Várias questões ali no meio do caminho. Não. Pra ela falar que ele não teve a oportunidade de falar com ela, gente. Como assim? E aí deixam ele passar por esse constrangimento. Não acho legal. Amigo, o celular do Buda ainda tá com a Camila. Sabe? Como é que pode? Como é que vai falar... E aí, assim, é horroroso dar essa voz pra ela, sem ele falar nada, e ele fica lá com cara de tacho, tipo assim, não sei nem o que tá acontecendo. Acho que ele ficou em silêncio porque eu acho que ele ficou tão atônito, tão chocado, que, tipo assim, o que eu faço agora, gente? E aí? E agora, o que eu faço? Não faz. E aí, a Ana Maria termina, Buda, o Brasil te ama. Eu acredito não, que a Ana Maria... É... Eu acredito que a Ana Maria deva se colocar amanhã. Gente, então, né? Porque tem muita repercussão e muita crítica também. Ou não, né? Também deu audiência e tá tudo bem. Momento Rede TV na Rede Globo. Olha o Rômulo falando. Concordo com você, Binho, em relação ao fofocando. Fofocalizando. A Denise concorda também. Fofocalizando. Eu concordo, Binho. O Fofocalizando deveria ser uma mistura de vídeo show com roda de fofoca da Sônia Abrão. É a pergunta que eu fiz, né? Sobre quem concorda sobre o Fofocalizando ser mais entretenimento. Verdade, verdade. Olha lá.
Chega mais, tem que mudar de horário para tarde. Colocaria apenas Regina Volpato no comando, convertendo o programa em encontro popular no SBT. Com plateia para ela interagir. Não sei, hein? Ô, Léo. Entendo. Mas como já tem o Tá Na Hora, talvez eu faria inversão ali das novelas. Não sei se eu mexeria tanto no formato do Chega Mais, não. Não sei se eu arriscaria agora. Pode ser que até levar mais... Mas não sei se... Assim, de verdade, não sei se eu arriscaria mudar tão drasticamente o formato do programa assim. Que aí seria completamente outro programa, né? Deixa o nome Chega Mais e vão inventar outra coisa. Né? Faria com outro nome até. Aí, pra esse formato, remodelaria ele todo. Reformataria ele todo. Não deixaria nem com esse nome. Não sei se eles arriscariam tanto, não. Fofocalizando dava 7 pontos de audiência no começo. E o SBT conseguiu falir um programa de fofoca no País da Fofoca. É verdade, o Gerardo já falou isso aqui com a gente. Quantos exemplos temos de programa de fofoca vivo até hoje, como o da Sônia Abrão e o da Kátia Fonseca? Pouquíssimos, né? Olha lá. Olha o recado. Ricardo não. Recado do Romo. O problema é a Michelle e o Paulo Matias. Eles sim poderiam ter um telejornal moderno de manhã sem a pegada de câmera nervosa. Concordo. Diz também, se especula, assim, o SBT a gente tá vendo que ele tá num momento de muita especulação. Especula-se que também nesse horário do início da tarde poderia ter um outro jornal com a pegada do Primeiro Impacto, com uma pegada diferente, sem câmera nervosa. Mas aí a gente... O segundo impacto, verdade. Agora a gente bate num quesito que é mais um jornal popular, a gente já tem o Primeiro Impacto de manhã. Ou aumenta o Primeiro Impacto, diminui o Chega Mais, reduz ali o formato, o tempo do programa. Pode ser uma coisa para eles pensarem também. Talvez o Primeiro Impacto segure a audiência e consigam inserir uns merchans ali, deixa o primeiro horário do Primeiro Impacto, né, que tem o Primeiro Impacto 1 e o 2, faz o Primeiro Impacto de o primeiro mais jornalístico e o segundo misturadinho ali com alguma coisa de merchan, algum quadro diferente. Não fazer uma revista eletrônica como é o Chega Mais, mas mudar um pouco o formato. Entendem o que eu quero dizer? Dá uma mudadinha ali, aí insere o merchan, insere algumas coisas, que aí você tem um outro produto também para trabalhar no faturamento. Pode que seja, né? Ao Rádio Boa. Se pudesse diminuir a desgraça, eu agradeceria. Pois é. Olha lá. Binho, o novo diretor do Chega Mais já assumiu o programa para ajudar o outro diretor. Sim. E o Flávio Rico publicou dizendo mais ou menos que agora com dois diretores é que o programa vai afundar. Então, até a gente comentou antes, né? O problema é esse, são dois diretores, duas formas de dirigir, dois olhares. Acho complexo isso. Bem complexo. Não gosto dessa ideia de dois diretores no mesmo programa, não. Não acho bom. Diretor ter a equipe dele e assistente de direção trabalhando junto é uma coisa. Agora, dois diretores, com nome dentro da casa, com dois olhares diferentes, fatalmente vai dar um quiprocó entre eles. Ainda mais o programa sofrendo muita pressão. Vai. Ainda mais o programa sofrendo pressão de audiência, pressão de faturamento, pressão da casa, para causar um estresse não custa. Não gosto disso. Passar. Já. O passo ao repasse seria bom. Voltaria com um programa com apresentador iniciantes. Não sei se iniciantes, né, Josi? Porque um apresentador iniciante depende se esse apresentador tem nome no mercado. Não dá pra gente pegar um apresentador agora e criar um apresentador pro domingo. Precisa ter nome pra poder trazer faturamento, para botar esse nome para faturar. Então, um apresentador iniciante, a gente faz isso num outro momento, aliás,
nem dá pra fazer isso no SBT agora, né? Não dá pra gente ficar brincando e testando muito, não. Agora, apresentador iniciante a gente faz em um outro momento, né? Num outro espaço ali da grade. É tipo assim, ah, começou ali com o Cartolano já tá por ali, já passou pelo Fofocalizando. Não acho que o Cartolano seja um bom nome comercial. Aí a gente tem esse problema. Talvez Ana Furtado tenha? Talvez. Talvez a Rebeca Bravanel venda melhor? Sim. E aí a gente precisa pensar nesses nomes que tenham experiência, nome de mercado, para você colocar no principal dia da casa. Ah, a gente tem que pensar nisso. É o dia de maior audiência do SBT, onde ele consegue estar na vice-liderança. E mexer com o horário da Eliana, que sempre tá ali na vice-liderança, consegue ganhar vários domingos aí do Rodrigo Faro. E olha que interessante, né? A gente tem mudanças acontecendo no SBT, e é o que a gente fala. Já vão colocar o Rodrigo Faro para fazer ao vivo. SBT tá ali na terceira, na quarta posição de audiência, mas consegue dar uma mexida, né? Com todo mundo, fica todo mundo de olho ali. Ih, o que que tá acontecendo? Vai passar o Celso Portioli pra fazer ao vivo? Então vamos botar o Rodrigo Faro pra fazer ao vivo também. Todo mundo se movimentando, eu acho ótimo. Acho ótimo. E, Ricardo, eu nunca assisti esse programa do Rony Von na RedeTV. Eu já assisti, de curiosidade. Eu também não. Eu nunca vi. Já assisti. E ele leva bem o programa, é gostosinho. O Rony Von é um gentleman, né? É educado, é carinhoso, recebe todo mundo muito bem. Só que eu vejo ele mais para um programa ali noturno, uma coisa ali, entrevista, né, de papo ali com as pessoas, que é o que ele consegue, ele sabe fazer muito bem. Eu gosto dessa ideia de ele ir para um programa da noite, gosto bastante. Olha, o Daniel hoje tem muito mimimi, nunca daria certo. Verdade. Eu tenho 25 anos. Olha, Leonardo ou Bernardo, você é novinho, você é um menino. Já vídeos do YouTuber Coquetel. Ah, já viu no vídeo do YouTube. A Josi já deve ter visto no YouTube. Coquetel. Coquetel. É isso, né? Coquetel. Eu lembro do programa do Miele. Pois é. Quase igual a banheira do Gugu. É. Eu acho que é até um pouquinho pior. Tinha o Coquetel do Miele, as mulatas do Sargentelli e a atriz Solange Couto fazia uma das mulatas também na chacrete do Cassino do Chacrinha. É, várias ali ficaram até bem. Otaviano no lugar do Raul Gil seria bom? Um bom programa, com um bom formato? Tem muita gente que não gosta do Otaviano, tá? Muita gente que não gosta mesmo. A Sandra Coast, que geralmente vem aqui e participa com a gente, ela assiste mais no gravado. Outro dia eu tava assistindo o Atalab e eu vi um comentário da Sandra falando que não gostava. Ela fez um comentário lá. Então, tem muita gente que não gosta do Otaviano, não, tá? Eu, particularmente, acho que ele comunica bem. Só acho porque às vezes ele fica muito engraçadinho demais. É muita imitação, muita mudança de voz e tal. Mas ele é um bom comunicador. Pode ser uma opção. Tiozão do pavê. Isso, às vezes ele é meio tiozão do pavê. Não curto. Fica muito engraçadinho demais, assim. Acho que menos, vai menos. Otaviano, ele é bom, ele é talentoso, ele faz imitação, ele é um bom ator, ele se comunica bem, é inteligente, tem boas tiradas. Acho tudo isso. Mas às vezes, assim, um pouquinho menos. Sabe? Um pouquinho menos. Gosto não. Ele está com... Ele vai pra Record, o Márcio Garcia, né? Ele tá de namoro com a Record. Tem uma conversa ali, tem um flerte, o Roland já não tem um pão, mas não sei, né? Vamos ver. Na verdade, tudo é possível, pode voltar com Mariana Zio. Nossa. Amigo, me ajuda. Engasguei. É sério, gente? Ai, senhor. Gosto não. O Eric não falou da Ana Hickman. Ele falou da Mariana Rios. Foi o Alessandro Lobianco que deu... Ah, não. Então... Não. Vamos esperar.
Claro, vamos colocar aqui, Lobianco tem as fontes dele, tá tudo bem. Jornalista, faz o trabalho dele. Mas vamos aguardar mais sobre se tudo é possível, né? Mariana Rios, a gente sabe que vai fazer ali o... Não sou capaz de opinar. Ela vai fazer um outro formato de dança, né? Isso a gente sabe. Ela vai fazer um outro formato ali pra Record de dança. Aí a gente tem a Grande Conquista com a Raquel Sherazade. Esse outro formato com a Mariana Rios, que aí acabou não ficando com a Grande Conquista. E a Galisteu com a Fazenda. Eu gostaria muito de ver a Galisteu fazendo outra coisa na Record. Talvez um programa do... De auditório, tipo um... É show, a noite é sexta-noite. É, uma coisa... É show que ela fazia, né? Ó, Arthur Chechel também era comentarista do Oscar, não? Então, era, mas não é esse ainda. É o senhor. Não vou lembrar, tá difícil. Perfeito para apresentar o Passa Repassa seria o João Guilherme, o filho do Faustão no SBT. Voaria alto. Ele é muito bom. Eu acho ele cru. Eu acho ele cru ainda. Acho que tem um estágiozinho ali pra passar ainda na Band. Eu acho que ele tem futuro. Já falei sobre isso aqui no Papo de Tela. Acho que tem um futuro promissor, mas acho que ainda tá cru. É a mesma coisa do pessoal falar... O filho do Gugu fazendo programa agora. Não, gente, não. Ele precisa passar por algum programa, pegar um quadro, sabe? Ele precisa fazer ali um laboratório, aprender, entender, ser menos tímido, porque ele ainda é muito tímido, né? Até quando ele vai nos programas, ele é bem tímido. Então, não vejo o João, o filho do Gugu, fazendo programa agora, não. João Augusto. Pelo amor. João Augusto, não vejo, não. O Elones ele Filho... Ele consegue ser pior do que o filho do Faustão. Sim, sim, sim. Boa noite. O Eric falou o seguinte, a possibilidade da volta do Tudo é Possível com a Mariana Rios. A Record está estudando essa possibilidade. Ai. É um aperto aqui no coração. Ai. Aperta aqui o coração. Não. Record, vamos pensar outras coisas. Tudo é possível não. Inventa uma coisa nova. Vai buscar lá... Senhor, Cartolano não deu certo com aquele game com o Celso Portioli. Qual game? Não me lembro. Que game? Coloca aqui pra mim. É, quero entender. Qual é o game? Você está falando do ator José Wilker, ele que apresentava o Oscar, um dos melhores. Também, tinha ele também, mas é outro. Meu Deus. Uau! Cláudio Bojunga. Jabor. Lembrei, o Jabor. Arnaldo Jabor. Bojalo não, Jabor. Caraca. O Jabor também fazia o Oscar. Arnaldo Jabor. Que faleceu também. Que era muito bom no Oscar. Meu Deus do céu. Uau, Jabor. Gritei. Desculpa, acabei gritando aqui no microfone. Se alguém tá assistindo com fone, pelo amor de Deus, me desculpa. Mas lembrei. Ai, ai. Cláudio Bojunga? Não, eu acabei de lembrar, amigo. Obrigado. Binho, o programa Chega Mais precisa de ajustes urgentes. A Dani Beirute deveria reduzir Chega Mais em uma hora. Ou seja, o Chega Mais só deveria ter 3 horas de programa. Pois é, foi uma coisa que a gente já comentou aqui, né? É, de repente reduzir, colocar um outro jornal depois do Chega Mais. Hoje, mas você fez um papelão. Sim, Denise. Papelão. Ah, foi bem desnecessário. 2007, antes da parede de TV pegar... Ah, Céu Vermelho, eu assistia desenho à tarde na TVE, passava desenho da TV Cultura, sem, porque a TVE tinha uma parceria de programação com a TV Cultura. Aí passava Cocoricó, Doug? Doug não, Doug era no SBT. Aí tinha vários programas ali da Cultura, não vou lembrar tudo. Tinha até o... Como é que é o nome daquele? O Castelo. Mundo da Lua, Castelo Rá-Tim-Bum, Rá-Tim-Bum, vários que passavam lá. Camila quer biscoito. Sim, acho a Camila biscoiteira. Não tô diminuindo o que ela tá sentindo, se sentiu traída, tá tudo bem, mas também ganhou bastante dinheiro, né? Tava recentemente fazendo comercial de motel, né? Biscoitou bastante, óbvio. E eu
Eu e todo mundo, o Eric também, todo mundo acha. E eles devem voltar o quanto antes, né? E eu assisti hoje a live do Eric. Assisti um pouquinho antes de começar a nossa aqui, um papo de tela. E vi o Eric lá, danado. Danado da vida. E falando exatamente isso, que ela é biscoiteira. Não passou pano pro Buda, né? Porque ele também fez as dele lá dentro do BBB. Mas, gente, vamos colocar uma coisa aqui. É um programa, é um reality show, onde a pessoa tá confinada 3 meses ali dentro. E aí, é um reality show onde as pessoas têm que jogar, têm que se estressar. E elas passam por estresse, elas passam por pressão lá dentro. E no final das contas, todo mundo aqui fora quer treta. E é isso que é um reality show. As pessoas querem treta, né? Só que as pessoas também ficam carentes, pressionadas e tal. Passam... Não tô dizendo... Ah, então você concorda com traição? Com isso? Não é. Não tô falando disso. Nem quero entrar nesse mérito da questão. Não tô fazendo esse juízo de valor, se ela se sentiu mais ou menos. Agora, ela aproveitou o momento e tá aproveitando. A verdade é essa. E tudo bem. Se ela conseguiu fazer isso e surfar nessa onda e ganhando dinheiro também, e tá se sentindo traída e pediu o divórcio, tá tudo bem. Eu acredito que eles vão voltar. Porque essa onda que ela surfou, essa onda com a saída do Buda, essa onda vai acabar. E ainda vou mais longe. Pra mim, inclusive até o Davi, daqui a pouco, ele vai ganhar. Ele é o favorito já há muito tempo, a gente sabe que ele tá aí. E é isso, ele é um grande vencedor. Talvez se tivesse um milagre, né? Talvez o Matheus, que muita gente gosta, que ele é um cara legal, fofinho e tal. Não acompanho todo o BBB. Uma que eu acho que poderia se dar muito bem é a Beatriz, só que ela conseguiu acabar com a imagem dela e se cancelar. Talvez quando ela sair, que a poeira baixar e todo mundo ficar, né? Ah, já passou o BBB, que é isso mesmo, né? Memória do brasileiro vai rapidamente. É tipo a vaga lembrança do meu amigo Ricardo. Aproveitei o gancho, amigo. Não teve como não aproveitar. Filtro de palhaço agora pro amigo nesse momento. Mas, pra mim, a Beatriz poderia conseguir, né, ficar aí aparecendo na mídia até fazer mais dinheiro. Outra que eu acho que vai se dar bem, apesar de todo mundo falar de cancelamento, que todo mundo daqui a pouco vai esquecer, é a Fernanda. Acho que ela vai aproveitar bastante. Davi, não sei. Tenho a impressão, posso estar errado, quem quiser discordar de mim, tá tudo bem aqui no chat também, ou nos comentários. Acho que ele vai ganhar, vai ficar ali, né, e tal, vai viver aquele momento, mas depois não sei se vai ficar na mídia, não. Tenho a sensação que ele vai ser mais um ganhador de BBB. E beleza. Coisa tipo Arthur Aguiar. Arthur Aguiar, Thelminha, Amanda, Paulo, exatamente. Não sei das quantas, que esse figa é o BBB 19. Ó, a Jesus falando aqui, a Camila, será que ela quer ser artista? Não sei. Acho que ela vai aproveitar a biscoitaria. E essa onda, será? Ela tem que surfar e aproveitar mesmo. Que agora ela vai já acabar. Sei. O que, amigo? Sabe o que ela vai fazer? A Fazenda. A Fazenda. Pode ser. Pode ser. Pode ser. Tem que aproveitar, Carelli, tem que aproveitar a menina ainda esse ano. Né? Porque depois some também. O Barai do Barelli vai chamar ela pra Fazenda. É. Será que a Camila também não armou para aparecer daquele jeito? Mal vestido, descabelado. Com certeza. Não bota. Vou usar a fala do Eric na live dele hoje. Não bota minha mão no fogo. Com certeza, não sei. Não sou capaz de afirmar com certeza. Mas pode que seja. Não descarta essa possibilidade. Não descarta mesmo. E o Brasil do Brasil amanhã? Todo mundo vai. Beatriz vai votar na Beatriz e ela sendo eliminada? Provável. Provável. Se eu não me engano, dá uma olhada pra mim no Votalhada, amigo. Acho que o Votalhada tá lá. No top. Ela tá lá no top pra sair. Bia Brasil estudou com a filha do Tom Cavalcante na escola de teatro mais cara de São Paulo. A Bia?
A Beatriz? É isso? Beatriz não conseguiu segurar o personagem e quis fazer o BBB de vitrine, perdão. E se lascou de verdade. De verde, amarelo, azul e branco. O mais você foi desnecessário. O BBB 24, a cada dia, perdendo a transparência. É, a gente vê que não tem uma manipulação direta, mas é complicado, né? Tem uma coisa ali de favoritismo que fica estranho em vários momentos ali. A Bia no café da manhã da Ana Maria vai ser engraçado. É, eu também acho. Ó, isso eu já li aqui do José Wilton. É, fofocalizando tem que ser tipo vídeo show do SBT. Também acho. Sem censura com a Cissa é um oásis nas tardes de televisão. Também acho. Eu gosto. Eu gosto da Cissa, ela é simpática, ela conversa muito bem com todo mundo, é, deixa todo mundo à vontade. Sim. Os debatedores ficam ali super à vontade, eu gosto bastante. Fala, amigo. Segundo o tio Votalhada, beijo pro pessoal do Votalhada, que eu amo eles. A média, a Beatriz tá com a média de 70% pra vazar. Eita, 70%. Vai dar ruim, vai dar ruim pra ela. Vai dar ruim pra ela. É, pra ser mais exato, é 70,87. Nos sites, a Beatriz tá saindo com 61,95. No Twitter, que é aquela coisa maravilhosa, gente, quase o céu, brincadeira. É 80%. Aqui no YouTube, ela tá com 82%. E no Telegram ela tá com 77% pra arrancar. Eita. Vai dar ruim pra Bia, hein? Vai dar ruim pra Bia, não vai... acho que ela perdeu uma grande oportunidade de sair dali e fazer muito mais dinheiro. E ela se perde. Hoje ela... De ontem pra hoje já chamou... o Davi de enviado de Satanás. Você é Satanás. Não, Bia, se perdeu no meio do jogo. Amiga, olha, Satanás é na outra emissora, amiga, é na Record, é lá que tem Satanás. Não, é lá que eles expulsam, não fala isso, amigo, é lá que eles expulsam o Satanás. Mas não tinha o Apocalipse, no Apocalipse tem Satanás. Ah, você tá falando da novela, ah, tá bom, explica, pelo amor de Deus, amigo, estamos aqui, não temos essa verba de advogado agora. Alguém aí é advogado, gente, pra advogar pra nós de graça? Não, é, não dá não, amigo. Ou lá eles expulsam. Mas na novela tinha um... Não fala nada de Satanás, não. Tinha um anticristo, ó. Vamos melhorar aqui. E você sabe que... não sei. Digam aqui pra mim no chat. O início da novela Apocalipse eu gostava. Depois ela perdeu o trilho. Mas eu gostava de Apocalipse no início. Assisti. Assisti até o final. Cardoso. Assisti até o final e não foi bom. Ai, não deu. Aqui eu já respondi o José. Aí, ó. Tá vendo? Foi falar dele. Me engasguei de novo. Daniela Beirute está perdendo tempo não ter contratado o Vildomar Batista para dirigir o Chega Mais. Sim, ele tem muita experiência e levou muito bem o Bom Dia, o Hoje em Dia. Onivon costuma chamá-lo de Ana Maria Braga Web de calças. Verdade, ele é bem nesse estilo mesmo. Ele teria que ter seu sofá, também concordo. Bim, qual é o seu canal que fala de... Meu canal que fala de série? Não, é aqui. Só que é o Café com Play. É aqui no meu job digital, só que a gente faz os vídeos do Café com Play. É outro vídeo. É outro produto aqui do canal. Papo de tela, a gente fala de televisão. É que... Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Antes, no Papo de Tela, a gente fala... É que a gente vem do conversa aleatória, né, amigo? Conversa aleatória era uma conversa que a gente falava de muitas coisas. Falava de rede social. Falava de tecnologia. Que mais, amigo? Falava de televisão. Falava de streaming. Então era muito... De série. De série. Eram muitas coisas numa mesma conversa. E aí a gente... Fechou o ciclo ali do conversa aleatória, demos um tempinho ali. E aí a gente começou ano passado, daqui a pouco a gente faz um ano de papo de tela, né, amigo? Hoje é a nossa live, é o nosso papo de tela de número 67. Chupa essa manga. Vai fazer um ano? Agosto. Sério? Agosto faz um ano.
Papo de Tela. Vamos fazer aniversário junto com o SBT? Exatamente, junto com o SBT. Que maravilhoso. E aí, o Papo de Tela, a gente falava de stream e de TV. Porém, a gente acabou percebendo, e aí quando a gente fala de stream, a gente fala dicas, notícias também sobre os streams, algumas séries, lançamentos. E aí a gente foi percebendo que as pessoas queriam mais falar de televisão aqui no Papo de Tela. Foi aí que eu, junto com o Ricardo, bom, vamos separar aqui as coisas. E aí a gente começou a fazer o Café com Play. Claro que a gente tá fazendo, às vezes é complicado fazer toda semana, mas a gente tava fazendo com um vídeo separado. E aí até a gente perguntou um dia aqui no Papo de Tela se a gente poderia fazer ao vivo. Só que aquela questão, nem todo mundo gosta de falar de stream, nem todo mundo gosta de falar de série. Algumas pessoas sim, até digam aqui pra gente. Essa nossa conversa poderia ser um Café com Play ao vivo? Conversa, fala aqui com a gente, que até ao vivo fica até mais fácil da gente conversar e de fazer mais vezes, né? Que tem que fazer editado e tal, a gente faz gravado, tenta não fazer muito grande, mas a gente pode fazer um Café com Play ao vivo, tentar não se estender tanto, porque o papo de tela é diferente, a gente consegue se estender porque a conversa é boa e todo mundo gosta de falar de TV. Olha lá, eu prefiro Tudo é Possível com a Adriana Galisteu ou Tiziane Pinheiro. Tiziane Pinheiro, também fico na dúvida. Talvez a Adriana Galisteu segure mais. Tiziane, eu tenho dúvida. O atual horário do Raul Gil é local, dividido com o que produzem o outro programa caro para ser local. O mais provável é que coloquem os seriados de volta. Mas então, mas o Raul Gil hoje faz local porque esse horário é com outros programas de afiliadas também. Por isso que ele não passa em todas as praças. Porém, se o SBT conseguir um nome bom comercialmente, pode que seja que entre ali em acordo com as afiliadas e vê também se deixa esse novo produto também só local, né? Enfim, são questões que a gente vão ter que ver. Adriana Galisteu, como apresentadora da Fazenda, não é um Netflix, mas ela, quando é apresentadora do E-Show, Super Pop Max, com certeza, ou Prime Video. Super Pop Max? Misturou algumas coisas aqui, né, Léo? Fazer um formato para esses streams? Não é um Netflix, mas ela, quando era apresentadora do E-Show, Super Pop, misturou aqui. É que esse corretor, né, às vezes ele sacaneia a gente, sério. Eu lembro que a Adriane Galisteu era apresentadora do Super Pop na RedeTV. Sim, ela foi a primeira apresentadora do Super Pop. Binho, você gosta de programa de games na TV? Gosto. Gosto da ideia. Dessa coisa mais geek, mais gamer. Tem um canal aqui no YouTube chamado Warner Play, que é bem legal. E eles tinham esse Warner Play, passava na Band, só que parou de passar na Band, né? Gostava um pouco do formato ali que o Thiago Leifert fazia, o 01. Gostava também. Gosto, mas tem que ser assim, tem que ser um horário muito específico, né? Porque o público da TV aberta não é o público jovem. Então, tentar fazer um programa de games na TV aberta é complexo, né? Pra atrair essa galera. E tanto que o 001 do Thiago Leifert era sábado à noite, né? Acho que era depois das altas horas, ou era antes? Mas era bem tarde, eu lembro que era depois, quase madrugada. Depois, já... Era depois, bem tarde. Era na madrugada mesmo, mas já era domingo. Já era no domingo, que é madrugada. Programa referente ao Cartolano é uma bomba. Topa um acordo, pague menos. Uma bomba que o Celso apresentou. Ainda tá apresentando. Acho que ainda tá... Ou acabou. Mas ele tava apresentando recente. Porém, esse programa já está há anos sendo exibido na TV americana. Formato, né? Eita, ninguém merece. Ninguém supera Rubens Ewald Filho nos comentários do Oscar. Binho, Daniela Beirute deveria colocar Chegar Mais às 8 da manhã ou às 11 da manhã. Às 8 da manhã? Acho muito cedo, né? E o primeiro impacto já tem ali consolidado. Difícil de mudar. A mulher do Boninho tem o sobrenome de Furtado. É porque Furtado... Mas como é que pode furtar uma coisa que ela nunca teve? A mestra, eu amo! Amo os comentários. Ah,
trabalhada no deboche. Adoro. Adoro o carisma. Adoro a Messi quando vem aqui com esses comentários. Topo acordo, parceria com farmácia, pague menos. Quer Celso Portioli, Cartolano e Juliana do The Noite? Sério? Eita. Rubens Evert Filho escreveu duas versões de Éramos Seis junto com o Silvio de Abreu. Verdade. Falando em SBT, a melhor atração nos últimos anos que o SBT exibiu para concorrer com Cidade Alerta foi o Disney Club. Cruz. E a primeira versão de Chiquititas, que não foi escrita pela Isis e sua equipe. E nunca para, né? Minha verdade é que para ter uma chance na TV, tem que ser parente de famoso ou tem que ter QI forte? Qual TV, amiga? É, se for SBT, ser parente já ajuda bastante, né? Ajuda. Na TV ter QI forte ajuda muito, e muito mesmo, muito. Mas muita gente entra por teste bem feito, maneiro. Já vi uma galera, quando eu tava lá trabalhando na TV, vi uma galera entrando por teste. Acompanhei uns testes lá, sabe? Na Record tem que frequentar a Universal, brincadeira. Opa, cuidado, amigo. Olha a falta de advogado. Doug chegou para a passar na TV Cultura. Então provavelmente passou lá na TV antiga TVE. Acho que só participantes de BBB conseguem algo na TV sem ter parentes famosos. Depende do participante, né? Pra mim, a Bia é uma que ela tinha tudo pra ficar na mídia durante muito tempo, mas ela perde a oportunidade. Vamos ver. Se as pessoas esquecerem e ela conseguir ainda surfar nessa onda midiática, talvez, né? Por que você acha que eles voltam? O que você viu que te diz isso, Binho? Do que você tá falando? Do quê? Fala pra mim, Rômulo. Agora eu fiquei confuso, que a gente já falou tanta coisa. Fala pra mim, por que eu acho que eles voltam? O quê? Repete pra mim a pergunta, complementa aqui, por favor, queridão. Cíninha de Paula, ex-diretora, diz que Beatriz deve ter algum problema psiquiátrico. Essa tal diretora deve estar querendo aparecer na onda do momento. Ih, a mestra, Cíninha de Paula, complicado. Gente, mas se for olhar mesmo de pertinho, todo mundo tem um probleminha. Cabeça. Né? Pois é. Binho, Daniela Beirute deveria colocar. Já li do José Ailton. A Camila tem potencial para se tornar. Ah, já sei, Romo. Por que você acha que eles podem voltar? A Camila com Buda o Buda. É, agora lembrei a pergunta. Porque tá bem mal resolvido, né? Bem mal resolvido. Ele tava lá dentro. É, eu acho que eles precisavam conversar. Ela precisava vir, ele sair. E tem uma coisa midiática aí no meio envolvida. Não sei. Fico na dúvida se não tem um marketing também envolvido dela, pedindo divórcio. Fico na dúvida. Por isso que eu acho que eles podem voltar. Por essas questões todas, né? E a falta de conversa dele com ela. Dela com ele, inclusive, ele lá dentro. Traiu, não traiu. Vamos lá, vamos aqui conversar. Vamos tentar entender, né? Acho que tem questões aí mal resolvidas, falta de conversa, né, entre eles. Por isso que eu acho que eles podem voltar. E como ela aproveitou bastante desse momento biscoiteira, eu acho que... Vamos entrar no acordo aqui? Vamos, né? Acho que pode acontecer isso. Esse é o meu achismo, tá? Por isso que eu acho. A Camila tem potencial para se tornar uma celebridade, até uma artista. Ela tem boa desenvoltura com a câmera e sabe se comunicar bem. É, não duvido. Então, como ela tá aí, né, no auge, tem que aproveitar, porque ele saiu agora e ela tem que aproveitar. Quem sabe uma fazenda, né? Já que ela quer biscoitar tanto, tem que aproveitar. E aí ele tá colocando aqui, o Rômulo, né? O Buda não. Não tem esse carisma. Fazer cara de sofrida sempre funciona na TV. A mãe da Larissa Manoela usou esse artifício na entrevista que deu aquela vez. É, sofrimento, humilhação, sempre, né? Dá certo. Olha, Sara Farias, veja, queridona, o que vocês acham do Tá Na Hora? É, Tá Na Hora agora, o Marcão tá apresentando sozinho. Pra mim é mais um programa popularesco, só que tem que se afinar ali. Tá dando audiência ali, tá conseguindo trazer algum retorno pro SBT, mas é o mais o mesmo, né? Não tem, é o que o Vanucci sempre fala, cadê a contraprogramação que não existe?
né? Não tá rolando. Record, Band e SBT estão quase tudo igual. É verdade que a senhora Ana Maria Braga usa uma lente na câmera para não aparecer as poucas ruguinhas dela? Não sei, a mestra. Menina, não se for sei. Verdade. Se um for filtro verdade, do Instagram na câmera instalado? Eu não quero saber quem foi que pintou o céu de azul. Eu quero o restante da tinta. Eu também quero essa lente. Porque olha, se dá certo com ela, minha gente, olha o que não vai fazer comigo. Vou ter uma merda de pêssego. Vocês acham que eu uso filtro? Vocês acham que eu uso Botox? Nunca. Essa cara aí não tem Botox, né? Você sabe que já me perguntaram? Já me perguntaram se eu uso filtro? Uso não, aqui ó, tá tudo aqui ó. Tem até umas marquinhas aqui, amigo, ó. Amigo, quando me perguntarem o segredo, o que você passa? Você disse que passa raiva. Genética boa. Acho que é isso. Genética boa. BBB ajuda. De 2025 tem que tomar cuidado com essa ideia de favoritismo para a final. Tem que selecionar figuras mais parecidas com o Davi. Reduzir ainda mais os camarotes, colocar gente como a gente. Você sabe que hoje eu tava conversando com uma amiga lá do trabalho sobre BBB. E aí ela lembrou bem que ela foi uma das finalistas para um desses anos aí do BBB. Depois a gente ficou sabendo. E ela falou assim, eu passei por algumas etapas. Teve uma etapa, ela contando hoje, né, a experiência dela. Teve uma etapa que eu passei, né, e ela falou que ela passou. Eu passei não, ela passou que ela teve a sensação de que tinha pessoas, candidatas e atores também. E ela falou que nesse momento tem umas dinâmicas ali que eles precisam passar. Eu vou tentar até conversar um pouquinho mais com ela para ver o que ela passou e que ano que foi. Eu vou tentar, como diz meu amigo Ricardo, vou tentar curiar melhor com ela para trazer esses detalhes aqui. Me cobrem sobre isso, por favor. Me cobra também, amigo, para não esquecer. Vou ver até se eu converso com ela amanhã e talvez... Não sei se sexta-feira, porque a gente vai falar sobre o capítulo final de Elas por Elas. Nem segunda, porque tem no Rancho Fundo. Mas me cobrem em algum momento sobre isso, tá? Eu quero fazer uma entrevista. Tô ouvindo uns barulhos aqui. Tá tudo bem aí, gente? Meu cachorro. Camila Biscoiteira vai para a Fazenda. Eu não duvido que nessa temporada esteja fora do SBT. Flor? Esteja. Flor do SBT foi mandado embora. Se o tio Silvio Santos não mandar as filhas recontratar a Flor. É, mas ela, a gente já falou, né? Acho que o Leonardo não tava desde o início da live. Ela não tá contratada do SBT, não está no Fofocalizando, mas tá no Ratinho. Então, assim, trabalho ela não deixou de ter, não. Continua lá, né? Já li isso aqui também. A mestra. Satanás e o cãozinho da bruxa do 71. Ops, dona Clotilde. Ai, senhor. Mariana Rios tem mais carisma que Daniel Buquerque. Aí, difícil, né? A mestra, você vem com umas perguntas tão difíceis. Tem. Tem mesmo. Botei até o Grilo aqui cantando. Quem tem mais? A Mariana Rios tem mais carisma? Porque muita gente fala que a Dani Albuquerque melhorou muito. Não sou capaz de opinar porque eu nunca assisti. A Disney. Fui coçar aqui a perna, saí do quadro aqui. Mas dizem que ela melhorou. Mas a Dani Albuquerque, ela tem uma coisa... Ela tem uma coisa que a Mariana Rios não tem. Pois é. O quê? O marido da Daniela Albuquerque é o dono da televisão. Ah, verdade. Aí ela não vai embora de jeito nenhum. Estão dizendo que a Adriana Galisteu é meia boca como apresentadora de A Fazenda, mas mandou bem no Super Pop e no E-Show. Charme não deu certo que contou... Contou feijão. Ela acho que veio da MTV... Passou pela MTV. Sim. Nossa, mas a Adriana já passou por muitos lugares. Olha só, 2 horas de live, agora que eu vi. Vamos dar uma olhada aqui nas audiências de terça-feira, né? Vamos. E aí a gente tenta ler mais algumas mensagens aqui antes da gente ir. Chega Mais não eleva seus índices com as participações de Deolane Bezerra e Márcia Full.
Com a realização da última prova do líder da temporada, o BBB 24 alcança uma das suas melhores médias da temporada. Renascer se beneficia ao servir como uma sala de espera para o reality show. Menos visto que o Globo Esporte, a edição especial de Cheias de Charme segue sem repetir o sucesso de suas antecessoras. A troca de direção do Chega Mais ainda não surtiu efeito positivo em seus índices de audiência. Tá na hora, permanece na quarta colocação, mesmo recebendo um impulso do futebol. Empurrando para um horário mais tarde, o programa do Ratinho observa seu público encolher pela metade. Então, lá na Globo, a gente tem o Bom Dia Brasil com 8.4, Encontro com Paty 7.5, Mais Você 8.2, SP 1, 11.4, Globo Esporte 10.7, Jornal Hoje 10.9, edição de Cheia de Charme 10.2. Eita, e a coisa tá feia, hein? Vamos lá, Sessão da Tarde, Um Perfil para 2, 9.9, Vale a Pena Ver de Novo, Paraíso Tropical 14.7, deu até uma elevadinha, hein? Ó, Elas por Elas, mesmo na reta final, nessa última semana, até queria falar sobre umas coisas aqui de Elas por Elas, Elas por Elas, mas não vai dar, não. Tamo muito em cima aqui e tem mensagem pra ler. Família Tudo 22.3. Opa, tá numa média bem melhor do que a nossa antiga Fuzue. Tá melhor, né? Jornal Nacional 25.6. Renascer 27.8. Tá por ali, né? BBB 24, 22.5. Profissão Repórter 11.2, Jornal da Globo 7.6. E aí, Família Tudo na reapresentação 5.7. Mesmo na madrugada, Família Tudo consegue manter uma boa audiência. Lá na Record, o Balanço Geral, manhã 1.9, Fala Brasil 3.9, Hoje em Dia 3.8, Balanço Geral SP 6.8, Hora da Venenosa 7.2, Terra Prometida 6.1, Cidade Alerta 5.9, tá bem longe lá do pessoal da SBT, hein? Cidade Alerta SP 8.3, Jornal da Record 7.4, Reis 4.7, Gênesis 4.0, Cine Record Especial Proud Mary 3.0 e Jornal da Record 24 horas 1.6. Primeiro Impacto lá no SBT, o 1.9, 2.2, Chega Mais 2.5, Carinha de Anjo 3.1, Tereza 3.1, Minha Fortuna Te Amar, tava tão bem mais tarde, aí tá degringolando também mais cedo. 2.9. Champions League, Real Madrid e Manchester City. 5.2. Futebol, né? Futebol o pessoal gosta. Tá na hora. Aí. Vem de 5.2 e cai pra 3.2. Não tá na hora. SBT Brasil. 4.1. Romeu e Julieta conseguindo ficar com 4.6. Copa Sul-Americana Atlético versus Rayo Zuliano. 4.3, programa do Ratinho 2.4, tá caindo mesmo, né? Sai do futebol, não consegue manter de jeito nenhum, dá uma queda drástica dos programas. De Noite 2.1, Operação Mesquita 1.5, despencou mesmo, ladeira abaixo. O SBT Pod Night 1.4 e SBT News ainda consegue ficar ali com 1.3. Lá na Band, vamos logo lá pra baixo, Os Donos da Bola 1.7, Melhor da Tarde 1.4. Brasil Urgente 2.8, também, né? Brasil Urgente SP 3.9, Jornal da Band 3.9, Melhor da Noite 1.6, Perrengue do Dia 1.4, Vikings 1.0, Jornal da Noite 0.6, aí degringolou também. 0.9 no Esporte Total, Band Esporte 0.9 e Doc Band 0.5. Lá na Rede TV, Qual é a Moré traçando mesmo, 0.0, Manhã do Rony 0.2, aí cai pra Vou Te Contar com 0.1, Claudete, tá ruim pra você. A Tarde é Sua, se mantendo ali 2.2, Hora da Ação 0.7, Rede TV News 0.6, TV Fama 0.4, Ultra Show 0.3, ó, Geraldão consegue até durante a semana fazer uma audiênciazinha ali. NFL Show 0.1 e Leitura Dinâmica 0.1 também. Vamos ler mais algumas mensagens aqui pra gente ir descansar, né? Mas quero ler aqui toda a participação do pessoal. Tinha um programa de perguntas e respostas do Márcio Garcia, que eu esqueci o nome. Ah, tinha. Que adorava, era hilário as perguntas do povo. Tipo uma coisa meio Show do Milhão? Ai, tinha um nome. Vê, amigo, se você consegue encontrar o nome. Tinha um nome, sim, do Márcio Garcia. Vê pra mim, amigo. Vê se você consegue achar.
Ricardo está quase dormindo. Ricardo é assim, oh. Dessa hora ele vira abóbora. Falando em MTV Brasil, faz falta os formatos da emissora. Como o Luau, Beija Sap e outros programas. O Beija Sapo, recentemente, a MTV fez uma nova versão com a Valentina Bandeira. Né? Só que aí a MTV não é a mesma MTV de antigamente, mas fizeram uma versão ali. Que acho que teve até patrocínio do Tinder. Sim. Beija Sapo, então, foi uma febre, sem esquecer do disco MTV. Eu gosto mais dos formatos da MTV antiga. As mais recentes, que era muito trabalhado no humor, eu não gostava tanto, não. Hermes e Renato era uma febre das melhores atrações do canal, época de ouro da televisão. Pois é, eu gostava também. Mariana Rios nunca deu muito certo como atriz. E vocês acham que, como apresentadora, o que falta pra ela emplacar? É, falta carisma. Gente, mais carisma. Inocente? Não, era do Gente Inocente era na Globo. Na Record ele fazia um outro programa, antes do Melhor do Brasil, ou na época do Melhor do Brasil, uma coisa assim. Né? Talvez fosse o Melhor do Brasil. Porque aqui não tem outro, não. Tem, ele apresentou um outro. Na Record. Ele apresentou um outro de perguntas e respostas. Tem sim. Ele fez sim. SBT. Ser parente não ajuda, não. Thiago até hoje só fez até agora o SBT. Só fez no SBT, só fez Amor e Revolução. Famílias frente a frente. Eles seriam perfeitos para comandar o talent show do SBT. Sim. Mas é que o Thiago Abravanel também foi pra Globo, foi, voltou, fez novelas ali da Glorinha. Pobre de quem não sabe voar. Né? Então, ele ficou meio fora ali do SBT. Bia, o que você acha dessa enrolação das novelas do Max? Parece que Dona Beija vai ter data de gravação alterada. Pois é, tem muita complicação ali, a forma de gravar impactou na relação ali das pessoas, dos atores. O diretor gosta de gravar uma vez só e deu e valeu. É porque muitos atores ficaram acomodados ali do jeitinho brasileiro de fazer. Vamos fazer, agora vamos mais uma, né? E aí complicou o relacionamento entre eles lá. Mas eu, amigo, acho que achei. Tem que desenrolar essa história aí. O quê? O nome? Sem Saída. Sem Saída. Boa. Sem Saída. Esse é o nome. Acho que o Léo, tá ligado, quis dizer sobre a Galisteu, foi comparando ela com os streams menos poderosos que a Netflix. É, mas assim, eu acho que a Galisteu funciona ainda na TV, gente. Binho, você é natural? Sou natural? Sou. Sou. Todo natural, bonito pra caramba. Sou natural. Tem as marquinhas aqui, ó. Tem algumas marquinhas. Sou natural. Tem botox, não. Tem botox, não tem nada. Não faço nada desse procedimento. Não tem nem dinheiro pra isso. Tipo, assim. Bora para as audiências? Bora. Já fomos e voltamos e vamos ler mais aqui. Muitos ex-BBBs já falaram que foram escolhidos por olheiros, acho que de agência, sim, vários. Não só de agência, mas também na rua por aí. O alemão, inclusive o Geraldo tá falando aqui, tá lembrando bem. Não sei por onde anda Daniela Sicarelli. Olha, me fez até uma curiosidade, que era apresentadora do Beija Sapo. Não, eu prefiro Daniel Buquerque e Luciana Gimenez. Você acha que tem mais carisma, Leonardo, do que a Mariana Rios? Também gostaria de saber onde anda Daniela Sicarelli. Será que desistiu da fama? Teve uma época aí que ela fez muita polêmica, né? Naquela coisa da praia e tal. Assisti pessoalmente o Sensacional na RedeTV. Dani melhorou muito como apresentadora e visto em vista do seu começo. Igual a Luciana Gimenez, ela é muito simpática. Ó, viu? O Léo tá ligado, assistiu. Também, né, quem foi inteligente inventou chamar a Deolane pra participar do Chega Mais. Desculpa, amigo. Desculpa, vai lá, fala. A Sicarelli, eu acho que ela tá morando em Portugal, gente. Ah, provável. Também queria saber se tá casada com algum poderoso finalmente, se fosse da TV, porque a vida é tão injusta com alguns, também queria ser casada. Olha aí, a mestra, pode ter chance ainda, hein? Vai que é.
Mesma coisa o encontro que eu assisti ao vivo na plateia. A Patrícia Poeta e a Tati Machado são uns amores, super educadas e receptivas com a plateia. Elas interagem muito bem fora das câmeras como no bate-papo. É o Léo, tá ligado? Dizem que Daniel Albuquerque é um amor de pessoa. Já a Luciana Gimenez é meio chata. Ela parece ser bem simpática também, a Luciana Gimenez. Eu não sou capaz de opinar, não conheço as duas pessoalmente. Mas é isso, como o Léo falou. Leonardo, que a Daniel Albuquerque melhorou bastante. Agora não me convidem para ir na Hora do Faro. Passo o convite. Acho a doutora Deolane a cara do Siqueira Júnior. Compare para vocês verem. É? A fisionomia dela? Outra que é um amor, Cristina Rocha. Ela trata muito todo mundo, todos os seus fãs muito bem. Adorei conhecer ela pessoalmente. Será que eu vou conseguir ler tudo aqui? Ó, vamos passar rapidinho, pra não deixar de ler. 11 da manhã no domingo, qual é a música? Às 3 da tarde? É, os programas do Silvio só vão voltar como quadros mesmo, né? Jura? Cristina tem um jeito de brava, ela falando aqui. Vamos descer um pouquinho mais. Cristina é maravilhosa, um encanto de pessoa. O Arena SBT deveria ser às terças no lugar do Ratinho para aproveitar a audiência da Sul-Americana. Sim. Tipo, continua o jogo, né? Gente, não vou conseguir ler tudo. Sem saída é um reality que a Record inventou. Aí, podia voltar, né? Era bom. Né? O pessoal gostava. Thiago Abravanel está doido para ter um programa segundo Gabriel Perlini. Eu acredito. Sabrina Parlatori foi uma das melhores apresentadoras da MTV. Foi pra Band, não decolou. Ela não apresentou alguma coisa também no SBT? Acho que sim. Nossa, eu rachava o bico com as respostas do povo no Sem Saída. Ó, não consegui ler tudo. Pulei uns poucos comentários aqui, que já são 2 horas de live. Daqui a pouco... Ricardo, me come os fígados. Boa noite, Denise, sua linda. Consideração final, seu Ricardo. Vamos lá, pra gente ir embora. Gente, tô com sono mesmo, real, você já me conhece, eu sou transparente. Obrigado por você ter chegado aqui, não se esqueça da nossa hashtag BinhoCiumento, pra gente saber que você chegou até o final. Hermano Matheus nem chegou até o final. Vai botar um coração no seu comentário. Você viu que o Hermano Matheus nem chegou até o final. Ó, queria aproveitar e agradecer Geraldo, Denise, Josi, tava por aqui, a mestra, José Hilton. Quem mais, né, ajuda, amigo? Ó, Geraldão, seu lindo, Neudênia, Vivi, que passou por aqui, a Sara Freitas, que eu vi também que tava por aqui, que mais? Vamos correr aqui. Rômulo, seu queridão, Léo, tá ligado, que tá sempre ligado aqui com a gente, obrigado pelo carinho, pela paciência, pelo amor, né, porque isso é amor, tá aqui com a gente 2 horas falando, interagindo, repercutindo as coisas, e eu adoro isso, né, pra gente poder falar do que a gente gosta. Se todo mundo tá aqui até o final, é porque realmente gosta de televisão e gosta de estar aqui comentando com a gente. Isso é, assim, não tenho palavras pra agradecer o carinho de vocês, tá? Beijo, obrigado. Sexta-feira a gente tá aqui de novo e a gente vai comentar sobre Elas por Elas. O capítulo final de Elas por Elas. Então assistam, vejam o que vocês acham também pra gente comentar aqui junto, tá bom? Não vou conseguir ler tudo. Se eu for ler tudo, eu vou acabar deixando alguém de fora, tá? Eu não quero fazer isso. Beijo, obrigado pelo carinho. E agora é hora de quê? Pra gente ir correndo? Cara de paisagem. Descansar? Cara de paisagem, até o próximo papo de tela. Sexta-feira, vem pra cá pra gente conversar. É bom pra caramba. Beijo.